Qual câmera? Salve, salve, galera! Começa agora mais um programa Cola na Grade, aqui no Show Livre. E hoje o programa está mais que especial. Só que, felizmente, graças a Deus, antes de apresentar o nosso convidado, temos que falar dos nossos patrocinadores. Oh! É, pra você que não acreditou, agora temos patrocinadores, umas marcas incríveis. E eu vou dar um recadinho pra vocês. Segura aí que daqui a pouquinho eu já vou falar também dos nossos convidados. Então é o seguinte, galera. Você sabia que o mercado da construção civil mudou, ele se reformulou? E com o objetivo de atender essa demanda de novas soluções criativas, é que estamos aqui para falar da One Help Arquitetura, com um aplicativo completamente diferente de tudo que você já ouviu falar. Eu sou de uma família que vem do mercado de construção civil, meu pai é engenheiro, minha irmã também, e eu sei das dificuldades que é para você construir, reformar, decorar, e também o transtorno. E é por isso que a One Help é uma plataforma digital humanizada, com um serviço modular de arquitetura compartilhada, que une arquitetos, designers e mão de obra aos consumidores que desejam reformar e decorar os seus imóveis. Então venha conhecer a verdadeira democratização da arquitetura. Venha conhecer a One Help. Se você ficou interessado em saber um pouco mais sobre o trabalho dos caras, baixe o aplicativo, tem um linkzinho aqui na descrição do vídeo. E também no arroba programa Cola na Grade, a gente vai ter uma ação super legal com os caras. Fica ligado que a gente vai estar sempre dando os toques. E para você que está em São Paulo, assim como a gente, sabe que hoje está frio, né? Apesar do Elinho, o Dani, eles estarem assim acalorados, não vou contar por quê. Mas assim, todo mundo que, meu, adora o litoral, que se amarra em surfar, tá ligado que faça calor ou faça frio, há sempre um bom motivo para cair no mar. E saiba que agora não tem mais desculpas para você ficar aí moscando no sofá, velho. Vamos sair de casa. A Surf's Up é o primeiro clube de pranchas do Brasil. E eles oferecem para o surfista a liberdade de novas experiências no mar. Como que funciona? Os caras, velho, você pode locar a prancha que você quiser. Modelo, tecnologia, não importa. E tá desfrutando disso, locando a prancha por um dia, por alguns dias. É impressionante. Inclusive, temos pranchas da Surf's Up aqui no nosso cenário maravilhoso. Então, fica ligado, velho. Baixa o aplicativo da Surf's Up. Meu, segue os caras. Tá aqui também na descrição do vídeo. Tem como você chegar até eles. E desfrute dessa experiência. Imagina, velho. Com o dinheiro de uma prancha, você pode experimentar 10. Cara, isso é espetacular. E o Dani, que surfa muito, sabe bem. Quem é Kelly Slater perto do Dani? De Dani Ehlers, né? Cara, quem é Kelly Slater perto do Dani Ehlers? Tô com a camiseta deles aqui, cara. Ah, eu também tô com a The Essentials, que foi a empresa que, cara, nos forneceu essas pranchas maravilhosas. Os caras passaram aqui, ó. Camiseta linda. Eu tô... Tem uma loja aqui na Pompeia, Dani. Você tem o endereço da loja dos caras? Tenho, não tem? Vou botar. Esses caras estão abrindo agora. A Surf's Up, ela faz ativação em diversas lojas, né? Pelo Brasil, sim, né? E aí tem uma, eles estão abrindo agora um novo ponto, né? Aqui na Pompeia, é na Cajaíba 54. Sensacional, tem até nome de praia. Então, dito isso, meu, aqui embaixo, links na descrição, venha conhecer também a Surf's Up, velho, nesse clima praia. A gente tá aqui, ó, em meio à natureza, na selva de concreto e aço. Temos o prazer, a honra de, meu, apresentar esse cara que é meu parceiro de bancada na Kiss FM. É, isso meu aí. Grande amigo. Cara, meu, pra quem não conhece, velho, tá perdendo. Porque o Elinho já foi Backstreet Boy. Isso é verdade, vamos falar sobre isso durante o programa. Cara, vai começar. O bullying começou. Diretor de grandes gravadoras. Rapaz. Universal, Virgin Records. Também foi VP da Midas Music, da Arsenal Music. Exatamente. Trabalhou com grandes artistas, os próprios Backstreet Boys, que era integrante. Também, meu. CPM22, Mamonas Assassinas, NX0, Charlie Brown Jr., enfim, uma infinidade de artistas. História pra caramba, uma vivência na música incrível. Elinho, meu parça, que doideira. Muito obrigado por você estar aqui comigo. Obrigado você, velho. Pô, valeu, prazer, Elinho. Enorme. Pô, boa noite a todos aí. Fico muito feliz, muito lisonjeado de estar aqui. Pô, o prazer é meu, irmão. É, depois de muito tempo, né, a coisa rolou, muita história pra contar. Cara, e aí estamos aqui agora pra dividir essas experiências. Ah, então, cara, é assim, ô Marcel, você sabe muito bem, né, que a gente faz lá o programa junto e tal. É, o que a gente aprende, a gente tem que dividir, né? Com certeza, compartilhar, velho, com a galera. Tem muita banda de rock, muito artista novo que fica perdido, não sabe o que fazer. Nos caminhos da música, né? Minha função é essa. Mas sabe, cara, antes a gente falar de dividir, de compartilhar, eu queria te pedir um favor, Elinho. Claro.
Cara, vamos compartilhar uma Brass Brew, velho, que é o nosso apoiador aqui, olha. Cervejas espetaculares. E aqui, aqui no nosso programa, o nosso convidado, ele está para nos servir. Então, você abre essa geladeirinha aí. Sabia que havia o interesse. Sabia que tinha o interesse. E pega umas latinhas assim, para gente. É um trabalho pra ruim. Gente, pra gente saborear essa cerveja espetacular. Você passa pra lá e a gente vai passando. Não, a gente vai passando aqui, vamos todo mundo. Boa. O Dani já tava com uma latinha. Pô, então tem um monte aqui ainda. Tem um monte, é pra gente ir molhando o bico, rapaz, com essa coisa maravilhosa. Ali, inclusive, faça as honras, se sirva. A gente tem lá rótulos maravilhosos ali, ó. Tem a Hoplager, tem a Paulista, tem também a APA, tem muita coisa bonita, cervejas maravilhosas. E a gente vai brindar antes de fato começar nosso papo, porque nada do que, melhor do que compartilhar boas histórias com boas cervejas. Exatamente, né? Cara, sábado eu visitei a Brass Brew lá na Casa das Caldeiras, lá na Barra Funda, e eu tomei uma ou duas, assim. Uma ou duas mil. Eu já tomei também, uma ou duas dúzias agora. Eu tomei uma ou duas ali, é muito boa a cerveja deles, cara. É espetacular. É, não, por favor, né, cara, eu não tomei uma muito ou duas, bom, não, tô brincando, tá? Eu tomei duas caixas. Saúde, Hélio. Saúde. Saúde. Vamos nessa. Agora sim, Elinho, vamos lá. Vamos compartilhar que estamos aqui para isso. Boa pra caramba, né? Sensacional. Muito boa. Eu quero que o programa dure 3 horas hoje. Vamos nessa. É. Com cerveja, cerveja boa, tá, assim, né? Rapaz, não tem como. Então, já avisa a patroa, amor? Culpa é dos caras. Aí é com você. Depois você passa o telefone, você manda um WhatsApp, liga. Aí é com você. Não é comigo, não. Mas, Elinho, você estava falando, desculpa até ter te interrompido. Imagina. Sobre dividir, compartilhar. Você é um cara que tem uma vivência muito grande no mercado da música, com grandes artistas, em grandes gravadoras. E de onde veio essa ideia? Assim, tipo, em que momento você olhou para si mesmo e falou, cara, velho, eu já vivi tanto nesse mercado, aprendi tanto, e mesmo sendo um mercado tão mutante, mas eu tenho tanto para compartilhar. Quando que veio essa luz, assim, para você? Na verdade, não veio nenhuma luz, assim. Não foi uma coisa que aconteceu do nada mesmo. Eu acredito que seja um processo. Porque eu não estou aqui passando informação, compartilhando informação com artista novo. Muito pelo contrário, eu estou aprendendo com os artistas novos. Que legal, velho. Eu acho que na vida a gente aprende muita coisa com os erros, né, que a gente comete, né? Total. Então, como eu errei muito e continuo errando... Você veio aqui, né, velho? São Paulo. Você é um erro master. Só não precisa mais errar mas esse ano. Você chega a acordar cedo amanhã. É perto de casa. Pelo menos o erro é mais rápido, né? Não, não pega trânsito, né? Ah, tá de boa, né, irmão? Mas eu acho assim que a gente aprende muito com os artistas novos. E essa coisa do caminho, a estrada que os caras percorrem e tudo mais, você começa a perceber o que, de repente, você já fez de errado e que pode, não é que é uma certeza, pode melhorar... O caminho de quem está ali trilhando? Na verdade, assim, é pegar atalho, né? Sim. Pô, para que você vai errar tudo isso daqui que eu já errei e eu já... Já sei que dá errado, já véio. Sei que dá errado, então vai por aqui, né? Que aqui é mais simples... Que pode também ter algum percalço ali, mas é mais fácil de você chegar no objetivo que você quer. Sim. Então, para mim, não, caiu uma ficha na pandemia que estava na hora de eu mudar tudo aquilo que eu tinha vivido antes e começar a aprender de outra forma. Foi na pandemia que você se desligou da Midas? Foi na pandemia que eu saí do Midas. Eu acho que assim, até pro público que está acompanhando, a galera do Show Livre, muito ligado em música, é até legal esse parênteses, né? Que o Midas Music, né, gravadora do Rick, que você era vice-presidente. Sim, e o Rick tem uma história longa juntos, né? Com todos esses artistas que eu citei e muitos outros, né? Então, foi nesse período que você rompeu ali os laços, eu sei que de maneira amigável, né? Então, claro, não é no sentido, claro. No pior sentido da palavra, mas que você optou por seguir um novo caminho, né? Teve, eu acho que muita gente viveu processos profundos, né? Nesse lance da pandemia, de todo mundo estar no lockdown, estar em casa e tal. E para mim, o que aconteceu foi muito importante... Eu estar com a minha família diariamente durante as refeições, almoço e jantar. Isso foi muito significativo para mim. Mudou tudo, velho. Que louco. Porque eu sempre, mesmo depois que eu saí da casa dos meus pais, como eu trabalhava com meu pai, eu almoçava e jantava com a minha família.
Sim. Com meu pai, minha mãe e com a minha irmã. Jantava e almoçava. Eu só comecei a parar de jantar quando eu casei pelo meu primeiro casamento. E aí quantos foram, Elinho? Foram dois. São dois. São... Um já foi esse. E o outro não vai. Nunca. Não vai. Não tenho a menor intenção de ser. Você estava lá todo apaixonado no Como, na Itália. Ali. Não, tá maravilhoso, maravilhoso. Ah, minha mulher é a mulher da minha vida. Conheço ela há mais de 50 anos. Então tá tudo lindo. Tá tudo certo. É, mas quando eu me deparei com essa situação de almoçar e jantar com os meus filhos, caiu uma ficha para mim. Falei, cara, eu vou fazer 60 anos. No ano que vem, né? Que foi em 2021, eu fiz 60 em 2022. Já tem a carteirinha do idoso, já não já paga tem, metrô. Metrô ainda não. Não sei como é que faz o, isso aí. O Clemente não tá pagando metrô, velho. Então, ele falou aqui semana passada. Mas o mais legal... Eu vou ver, vou falar com ele, inclusive. Caralho, a pior ideia que tem é vir nesse programa, cara. Com o Marcelo. É bullying. Uma hora e meia de bullying. Mas assim, por exemplo, aqui na frente eu parei o carro, que é do meu filho, inclusive, eu parei na vaga de idoso. Ah, e você bota a plaquinha lá, porra, show de Melzinho bola. Na show chupeta. De bola, beleza. No você shopping é um shopping supermercado. Maravilhoso, hein? Ô, senhor, ó, tá aqui, ó, a plaquinha de idoso. E mano, a fila? Porra, velho, passa. Nossa, chega na fila. Meu, essa viagem que você falou de Como, meu, tudo assim, ó. Prioridade, first class, executivo, falando, eu sou classe sardinha, mas eu sou idoso. Ah, vem comigo. Os exaltados galera, serão. Os últimos serão os exaltados. Né, é, sei lá, exatamente. O Mike é que sabe. Ai, Deus perdeu. E aí, quando eu fiz. Então, e tava caindo, eu tava com 59, quando veio a pandemia. Sim. Aí eu falei, não, com 60, me perdoe a empresa que eu trabalhei 26 anos, com o Rick, né? Na verdade, com o Bonadio. Uhum. 26 anos, o Rick é um cara que eu devo demais a ele, sim, um cara que me ensinou muito, me mostrou como é que funcionam os bastidores. Foi um cara, ele é um cara excepcional. Sim, o Gil também sempre fala muito bem dele. Impressionante. Todo, é, o Gil... Paulinho Ayaya, que também já tive presente. Todo mundo, Lampadinha, que mora em Los Angeles e tal. Todo mundo, porra, o Rick, e eu falo a mesma coisa, o Rick ajudou demais, colocou realmente, explicou um monte de coisa, me ensinou um monte de coisa de vida e tal, mas chegou um momento de eu falar, peraí, eu quero experimentar sozinho. Tem um momento da ruptura, né? É importante isso, que às vezes você... E até te fazer uma pergunta, assim, em algum momento você sentiu do Rick, assim, que ele ficou chateado porque você quis... romper esse vínculo, porque assim, já aconteceu comigo, eu não vou dizer que de repente é egoísmo, ou inveja, ou alguma coisa do tipo, mas de que a pessoa que tá lá com você, que de repente te deu um norte num determinado momento, na hora que você quer voar sozinho, ela fica um pouco incomodada. E acho que é até natural do ser humano, não é nenhuma crítica. Eu acho que não é nem questão de incômodo, porque o Rick é um cara muito independente. Eu acho que é uma questão de surpresa. Sim. Foi uma surpresa para ele, porque, meu, eu tenho o código de barra, que eu tinha o QR Code aqui do Midas, né? Do Rick, porque são 26 anos, eu tenho 61 agora. Oh, é metade da minha vida com o cara, né? É como eu falei da minha mulher, meu. Minha mulher, eu conheci ela quando eu tinha 12 anos de idade, ela era minha vizinha. Você era casado na primeira casa, foi antes dos 12? Então, não. Eu tô brincando, Rob. Na realidade, assim, eu conheci minha mulher quando eu tinha 12 anos. Sim. Em 1974. E aí a gente namorou. Blá, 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 blá. Cada um pro seu canto. E adolescente, criança e tal. Aí com 18 eu comecei a namorar uma outra pessoa, uma outra mulher. Fiquei com ela até os 30, foram 12 anos. Sim. Quando eu me separei desse meu primeiro casamento, eu fui procurar minha mulher lá em Santo André. Falei, você foi procurar, você já tava tipo, mano, casa pensada. Já tava na gostosa maldade. Minha mina, velho. Ah, eu vou não, lá, e velho. Eu fico imaginando, velho, que é pra um Backstreet Boy, velho. Não. Tipo, essa gata, né? Ele velho? Quer falar dessa porra do Backstreet Eu vou falar. Não, não vai ser agora, mas eu vou criando expectativa até o melhor momento. Hélio, tu tem um Fender tatuado no braço aí, cara? É um Precision. É um Precision, cara. Baixista pra baixista. Então, cara, você é baixista também? Eu tenho um headstock de um Warwick tatuado aqui. Olha que legal. E tem um Fender tatuado aqui na perna também. Não vai aparecer. Tá, então, aí meus filhos ficam assim, pai, mas você só faz baixo, que eu tenho quatro aqui, ó. Quatro headstock aqui, né? Aqui eu tenho um rabecão com uma caveira. Que legal, meu. E tem esse headstock de Warwick. Eu sou baixista também, cara. Dá pra perceber, né? Agora eu percebi. Então. E mesma coisa. Bom, o teu instrumento preferido, eu acho que deve ser
Não, não é meu instrumento preferido, não, é o meu instrumento. Teu instrumento é, é, o mundo deveria ser só feito de baixistas. O mundo seria muito melhor. Marcel, dá pra quase. Cuspe cerveja no microfone. Mas o mundo dá pra repetir isso? Não, é, o mundo, mundo deveria ser feito de baixistas. Porque obrigado. Ele seria muito melhor do que ele é hoje. Exatamente, cara. Isso é sensacional. Não é, meu? Com certeza. Cara. Mas sabe que o Dani, ele fez conservatório em Barcelona, tá? Professor de baixo. Olha lá, tá vendo, meu? O cara não é baixista. Nenhuma, velho. Que? Mas ninguém que? Sabe. Que? Como assim? Ninguém sabe quando o baixista toca então, bem. A gente não precisa. É isso que é bom. A gente não precisa, exatamente. Putz, a gente é a alma daquilo que tá acontecendo, a pulsação daquilo que tá acontecendo, exatamente. O ritmo de tudo isso. E o mais legal, se a gente errar, ninguém sabe que a gente errou. Tá tudo certo. Só os caras da banda aqui, olha. Mas ninguém percebeu. Não, é que se vocês errarem, ainda passa. Se o bater errar, fodeu todo mundo. O guitarrista, o cantor, tudo lá. Oh, o cara errou. O baixista. Se gente... ninguém te olhar, então vocês são. Então vocês são blasé. Não, é isso, né? Não, a gente é uma corja. O baixista é uma corja. E ele, né? Pô, a gente muito até bom. Começou o papo aqui falando da patroa tal, e também dessa ruptura, processo como produtor, diretor de gravadora, né? E o Elinho Músico veio muito antes de tudo isso. Então, Elinho pequenininho, quando que você pegou no pau grosso assim a primeira vez? Falou, vou tocar essas cordas. Nunca. Na real, nunca. Até então, eu nunca peguei. A produção da Rocha. Meu amigo, pode sacanear. Cara, pode ser que eu ainda pegue. Eu não posso dizer que essa água não beberei, desse pau não pegarei. Mas, enfim, por enquanto... Eu não vou falar que tá cheio de gaúcho aqui, porque você inclusive é também, Daniel. Aí vai virar. Aqui, o Marcel vão também. Me cancelar. Xenofobia, né? Marcel, os caras alcoolizam o convidado e depois que eu falo um monte de merda. Isso. Né? Calma, essa é a estratégia do cão. Como é que é? Estratégia do cão. É. Recém começou, né? Tem bastante tempo ainda pro Hélio falar as verdades. Ah, tem. Não, mas agora, brincadeira da parte. Quando você começou no baixo? Falando em pegar em pau grosso. Sim. Eu comecei a tocar com 10 anos de idade. Não contrabaixo, mas eu tinha já a ideia de ser músico. Foi uma coisa que foi meio que espontânea, porque meu pai era mecânico, minha mãe dona de casa, minha irmã é artista plástico. Minha irmã... ela faz todas o tipo de... qualquer técnica, pintura, de escultura, de tecido, que qualquer louco, um. Que louco, velho. É treta, velho. Minha irmã era hippie, né? Minha irmã é dos anos 70. Então, assim, anos 70 ela já estava com 18 anos, que ela é de 50 e pouco. É, 52. Então, em 1970, minha irmã já tinha 18 anos. E ela já era artista... E namorava com um monte de músico e tal, não sei o quê. E eu vivendo esse ambiente de Beatles, Jimi Hendrix, Ravi Shankar, Emerson, Lake and Palmer, Shankar, Genesis. Ela ouvia, a gente morava no ABC, em São Caetano, e ela ouvia na vitrola, lá Vinis, né? E eu molequinho, querendo saber daquilo. Como a gente dormia em beliche, ela em cima e eu embaixo, quando chegava... à noite, antes de dormir, ela compartilhava muitas histórias comigo. E ela pintando quadro e tal. O nosso quarto, naquela época... era um quadro. Era cheio de pôster de banda. Ricky Wakeman, Emerson, Lake and Palmer, Genesis, como eu já falei. Yes, com certeza. Yes. Né? Porque sua tara é o Yes, né? É, minha tara é o Yes. É o Chris Squire. Chris Squire, para mim, é... arrepia de novo. Arrepia mesmo, velho. E aí eu comecei a ficar com essa vontade de tocar. Sim. E minha irmã tocava piano. Ela tinha um piano em casa. O talento é o seu irmão, hein? Fudida, mano. Caralho, eu quero conhecer sua irmã. Fudida. Aí falei, vamos montar uma banda. E no ano seguinte de que eu quis... que eu montei a minha primeira banda, eu vou contar como é que era a minha primeira banda. Uhum. Meu melhor amigo, que é o Wilsinho, o Wilson Barbosa, que mora hoje em Indaiatuba, virou para mim no primeiro dia de aula e falou assim, tô montando uma banda, você não quer entrar? Com 11 anos de idade, quinta série. Cara, que massa, hein? Minha primeira banda foi com 13, mas continua. Quero. Pô, beleza, mas eu já tenho uma banda, eu falei para ele. Ele falou, já tem uma banda? Que ano isso, velho? 73. Eu não era nem nascido, mas nem sonhava em nascer, velho. Você tava lá. Eu não tava nem no saco, velho.
Eu ia falar que tava no saco. Não, não, proteína. Proteína. Não, é uma proteína. 73, Célio? 73, eu sou 73. Você é de que ano, Dani? Eu sou 77. Ah, nem você era 77. Proteína também. Eu, 67 ou 77? 77. Caralho. 77. Mas eu desculpa te interromper, Hélio. Imagina, desculpa. Mas eu preciso te fazer uma pergunta, eu sou baixista, então eu tô aqui fissurado com tantas histórias e tua história. Certo? Sou teu fã. Mas, obrigado, velho. Vou copiar a tua tatuagem também, vou botar desse lado aqui. Aliás, só pra você saber. Eu tenho igual. Fernando Souza, tatuador. Eu cheguei lá de manhã no estúdio, ele fez uma foto. É o meu braço e um dos meus baixos. Isso é um branco com um escudo vermelho. Ele é aquele. Perolado lá? American Standard, o 57, Standard. Que é meio bege assim. Isso, eu tenho um bem parecido, cara. Eu levei o baixo, ele fotografou, é minha mão aqui, ó. Boa. A gente vai fazer um som junto, né, Hélio? Vou ter que fazer um som junto contigo, cara. Pô, vambora. Tem um estúdio aqui depois do programa. Qual foi teu primeiro contrabaixo, cara, nessa banda que tocou lá na década de 70, 73? Meu primeiro contrabaixo comprei na Power, na Rua Amazonas, em São Caetano. Era um Del Vecchio. Eu não consegui. Nunca vi um contrabaixo Del Vecchio. Ele é fretless, está em casa. Ele existe. Chegando em casa, eu te mando a foto. Eu tenho a foto aqui, daqui a pouco eu te mostro. Tem ele? Tenho. Tem guardado esse baixo? Tenho. Ele tá brincando, mano. Eu restaurei o Dani do NX Zero. Sim. Olha que história louca essa. O Dani Wesker, né? O batera. Dani Wesker, meu grande brother. Eu peguei esse baixo, deixei na casa da minha mãe. Em 2018, o Dani tocava comigo. O Dani foi o primeiro baterista da Father Milk. Antes do Rick Machado. Rick Machado, parceiraço. Rick é da mesma área que a gente aqui, o pessoal da produção. O Rick tá na Argentina hoje. Rick em Buenos Aires, fino, tá, né? Toca pra caralho. Antes do Rick entrar, o Dani tocava com a gente. Nós fomos tocar um dia em São Caetano, lá no Duboyer, a Father Milk, minha banda. E fomos tomar um banho na casa da minha mãe. Vamos lá na casa da minha mãe e tal. Aí o Dani viu meu baixo lá e falou: meu, que baixo é esse aqui? Falei, é meu primeiro baixo. Tava jogado no quartinho. Detonado, lá. Pó, assim. Soprava. Eu pintei fumaça de azul, no palco. Passei spray. Fez horrores no instrumento. Fez horrores. O Dani falou assim: pô, Elinho, é teu primeiro contrabaixo, cara. Tá brincando? Cuida você dessa tem merda. Que cuidar disso, meu. Aí o que eu fiz? Eu peguei o baixo, levei no Zaganin. Sim, falei, Zaga. Gênio. Restaura ele pra mim. Quanto tempo ficou em restauração esse baixo? Demorou, né? 2-3 anos, no mínimo. Não, menos. Um ano, um seis meses. Não, 8 meses, 9 meses. Beleza. Menos de um ano. Sim. Aí ele restaurou, botou tensor que não existia. Ele é um fretless. Fretless, não tem tensor, nada. É espetáculo. Agora tem tensor. Sim, mas na época não tinha. Não tinha. Cara, foi meu primeiro contrabaixo. Minha primeira guitarra foi uma Golden também, sem tensor. 3 meses de guitarra, aí eu quis colocar a corda 013 por causa do Sugar Revolver. A guitarra ficou assim. Eu já fiz muito disso. Quem nunca? Vocês não tinham acesso a tanta informação. Isso que assim, eu sou bem mais novo, só que tô falando dos anos 90 ainda. Essas informações elas chegaram de uma maneira muito mais 2000 para cá, né? Hélio, esse baixo, tu quer vender ele hoje? Nunca, imagine. Quer vender ele, não? Cara, eu não sei se eu... Eu não me preocupo, ô Dani, se eu vou... ser cremado ou se eu vou ser enterrado. Eu sei que eu vou morrer, como todos nós. Mas o baixo vai junto. O baixo vai junto. Vai junto? Eu já pedi para a mulher, qualquer coisa, Dani, que for, bota ele comigo. Se for para cremar, a gente queima junto. Se for para enterrar, a gente enterra junto. A gente desintegra junto, velho. Vamos junto. Beleza, que cara. Louco, te peço para não ser cremado, então, cara. E daí é fácil descobrir onde tu foi enterrado. Quer invadir o túmulo, velho. Mas de repente vai valer uma grana. Então, vai. Que pode ficar como um seguro de vida. Fala, galera, vende esse monte de coisa aí. Caramba, isso é sensacional. Eu tenho cara. O oitavo. Depois eu volto para a história, tá? Uhum. Vai. Eu tenho o oitavo Paul Reed Smith feito no mundo. Baixo. Ah, tá brincando. Eu tenho o oitavo. Sabe que tem a... Você conhece o Nando Vieira? Oi? Não precisa falar o endereço no público aqui pra ninguém saber e tal, mas depois você pode me mandar seu endereço? É aqui perto. Ó, esse baixo, quem comprou em Nova York foi o Paulo Ricardo. Sério mesmo? Conta essa história. A gente tá com o Fernando... inclusive semana tava passada... com o Beto Lee. Foi com o Beto Lee que você contou aqui. A gente tava também com semana passada com o Deluxe. Com o Deluxe. E o Deluxe tava aqui também. Foi o último convidado antes de você. E ele comprou em Nova York. Ele comprou em Nova York e vendeu pro Lee Marcucci, que mora aqui do lado. Do E eu comprei do Lee Marcucci, né? É.
que era do Tuti, do Rádio Táxi. Uhum. Que tocou com o Beto no show. No lá Beto do... Depois você me passa o endereço, cara. Fazer um som junto. Passo, sim. O Cola na Grade é o pior lugar. É o nome, Cola na Grade. Cara, ele quer colar na grade mesmo, da cadeia. Mas assim, é engraçado, né? Porque tem alguns instrumentos, né? Você está falando desse, do PRS, o oitavo, tá aqui no Brasil. Tem um amigo meu, Nando Vieira, que eu também fui no estúdio dele. Ele tem algumas coisas curiosas. Ele tem um baixo do Duff McKagan, do Guns, que gravou o clipe de Don't Cry. Que tacaram o copo assim no headstock. Tem até hoje a marquinha do copo. E um dos pianos do Guilherme Arantes, velho. Olha, que legal. É umas relíquias, velho. Aquele Yamaha CP70? É, meu. Pô, nossa, puta, meu, coisa linda, velho. Então tem muita coisa legal, cara, né, velho? Tu conhece o Hélio há muito tempo, né? Pelo jeito, né, cara? A gente apresenta programa semana sim, semana não. Já fez um ano. Já fez um ano. Ah, então a gente tem que fazer churrasco mesmo. Hélio, tudo que fala pra esse cara é nosso. Tem que fazer um churrasco. Ele tá convivendo demais comigo. Parabéns, Hélio, por aguentar. O Marcel, há tanto tempo. Eu acho que já que a gente chegou na hora da chacota. Tem que ser herói. Dá uma cerveja. A hora da chacota. Meu Deus do céu. Elinho, a gente vai falar muito de histórias do Charlie Brown, que eu sei que a galera quer saber, de CPM. Mas conta pra gente como foi ser um Backstreet Boy, velho. Ah, isso a gente quer saber. Assim, a galera que tá aqui acompanhando a gente, a câmera é essa aqui? Então, galera, é o seguinte. Eu não estou mentindo, eu não estou inventando. Isso foi documentado na imprensa nacional. Saiu em jornal. Elinho substituiu o Raul Edi nos Backstreet Boys. Não, conta essa história direito. Mas antes de contar a história, pega uma cerveja pro álcool. Pede da cadeira lá. Esses nomes. Não, eu quero saber, eu vou fazer um ao vivo aqui, ó. Peraí. Vou botar aqui a publicação. Vou pegar uma então, eu sou o garçom aqui, da. Eu sou bartender aqui. Você, da deixa eu ver uma coisa aqui. É para nos servir, né? Aqui. Você foi convidado. Eu nunca para fiz isso, cara, porque eu nunca tive essa oportunidade, cara. Do que ele tem um bartender? Não, vou fazer assim. Hélio, como foi ser um Backstreet Boy? Agora, cara, tá, eu nem senti. Lá. Primeira coisa, eu não recebi nada por isso. Talvez essa foi na história... época do Milênio, hein? Foi na época do Milênio, do álbum Milênio do Backstreet Boys. E o que aconteceu? A gente foi... Eu trabalhava na Virgin, eu era diretor de marketing, e eu fui acompanhar algumas equipes de divulgação aqui, de mídia, como programa do Gugu, programa da Xuxa, Capricho, Toda Team, não sei se era Toda Team, era alguma coisa Team. Sim, Team, eu lembro dessa... E os Backstreet Boys estavam lançando um novo álbum, que era o Millennium. Já tinha alguns anos. Vendeu assim horrores. Centenas de milhões. O disco mais vendido deles disparado. Centenas de milhões no mundo, né? Centenas de milhões, então, assim, inacreditável. CD ainda físico, né? Sim. E aí, eu acompanhando essa equipe, eu era o responsável por acompanhar essas equipes e tal, levando aqui do Brasil, a gravadora pagava tudo. Na época era a Virgin. E chegando lá, quando eles fizeram uma audição para América Latina e alguns países da Ásia, Japão, Coreia e tal. Então tinha um monte de jornalista, equipes de TV e tal. Era meio uma não era uma coletiva de imprensa, mas era uma coletiva... Tipo um junket, assim. Juntava todo mundo para ouvir o álbum e eles estarem ali para... Oi, galera, tudo bem? Tirar foto com todo mundo e tal. E aí, ouvimos o álbum, baita tal, disco, o álbum exclusivo para a imprensa, tal, né? Não sei o quê, não tinha internet, né? Coisa, isso foi o quê? 99, 2000, alguma coisa assim. E aí eles tiravam fotos com a galera que foi lá para encontrá-los e tudo mais, mesmo para o jornalista falar, pô, fiz uma matéria com o Backstreet Boys, estou aqui com ele. Então tinha a galera da Argentina, da gravadora da Argentina, eu do Brasil... Acho que Chile e tal, e alguns mais alguns executivos de gravadora lá. E eu tive a felicidade de estar lá representando a Virgin no Brasil, que era licenciava o Backstreet Boys. E aí a Leonor Villanueva, que era a diretora de marketing da EMI América Latina, me chamou e falou, faz uma foto com os caras, meu.
Falei, não, não deixa, não. Vem aí, faz a foto com os caras. Falei, tá bom, vou lá. Aí os caras me colocaram no meio deles. Eu fiz a foto central. É, e aí do lado direito, né, esquerdo de quem vê, tava o Howie D, que era um cara que já tinha vindo pro Brasil, já conhecia, um moleque legal pra caramba, tal. Tinha vindo de férias, mas nós fizemos um monte de rádio com ele, fizemos promoção e tudo mais. O Howie D falou, mano, fica aqui no meio, tal. Eu fiquei no meio, pum, fizeram a foto. Aí era, não tinha digital, não tinha rede social. Todo mundo mandou aquela foto, todo mundo. A gravadora de lá, sim, mandou a foto para o Brasil, pelo malote. E o negativo. Aí fizeram cópias daquela foto e me deram uma, que eu levei para minha casa e tal, e ficou por isso mesmo. Não sei por que cargas d'água, essa foto virou, meio que viralizou, no sentido literal. Sim. Porque alguém fez cópia pra caramba e mandou pra fã, blá, blá, blá. Bom, aí o Charlie Brown era da Virgin também, que isso aí já é outra história. E um dia eles chegaram lá, Marcão e Pelado, eu lembro muito bem, Marcão e Pelado, entraram na gravadora pra uma reunião que a gente ia ter com um jornal na mão. Um jornal, eles foram tocar em Goiás, provavelmente em Goiânia, e aí eles entraram, naquela época dava o jornal no avião, né? O cara veio, pega aí. Ou começaram a olhar e falaram, meu, Backstreet Boys aqui, lança novo álbum, Milênio, blá, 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 blá. Pô, Backstreet Boys tem 5 caras. Né? Meu, esse cara aqui parece o Elinho, né, meu? Olha o cara aqui, meu, é o Elinho. O cara saiu em todos os jornais. Parece o Elinho, velho. Mano, é o Elinho, meu. Porra, a roupa dele, meu. O cara só tem essa roupa aqui, velho. Pegaram o jornal e levaram para a gravadora. Quando chegou na gravadora, para a reunião, os caras vieram com o jornal e falaram, Elinho, você aqui. E o jornal lá de Goiânia, não sei como, caiu na mão deles. O cara cortou a foto, cortou o Howie D da foto. Que era teu brother. Que era meu brother. E me deixou na foto como o quinto Backstreet Boys. E aí isso daí, porra, ficou uma puta história. Aí, um tempo atrás, eu postei lá na minha rede social. Então, eu tô vendo aqui, tô tentando achar. Eu tô tentando achar aqui a foto. Mano, dá um pause aqui, cara. Aí, um monte de gente respondeu no meu post lá. Esse post, achei maravilhoso, velho. Um monte de gente respondendo que comprou um kit do Backstreet Boys com coisa e tudo mais. E que achava que esse cara que tava no meio era o Max Martin. Eu já passei por Max Martin, por Rick Bonadio. Teve gente que falou assim: pô, a gente não conhecia o Rick Bonadio, achei que você fosse o Rick Bonadio. Cara, olha aí. Essa foto aí, ó. Cortou o cara da esquerda ali, ó. Eu vou pedir pra você se alguém consegue jogar ele na câmera. Joga ali no mic, ó. Eu vou tentar jogar. Vira ali, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. O Elinho. É que você tinha estica, hein, Elinho? Você passava por um deles, hein? Rapaz, então. Na minha conta... Pegou? Não tinha Pix nessa época. Pegou. Na minha conta não chegou um real por causa dessa foto. Você não processou ninguém por direito de imagem, não? Essa foto aqui. Essa foto, exatamente essa foto aí. Genial, cara. Olha que doideira. O mais legal é assim, os caras do Charlie Brown que descobriram essa foto, que me mostraram que eu tinha sido cortado. E aí que você vê como é Elinho ardiloso. Porque o cara, meu, o Howie D veio pro Brasil de férias, botou pra trabalhar num monte de rádio, fazer promoção. Aí quando os caras vão fazer foto pra fazer show aqui no Brasil de novo, o que que a gente faz? Sensacional. Vai lá, tira foto com os caras, corta o Howie D. Fala, eu sou desse. Mas eu não fui eu que fui cortado, não. Não fui eu que cortei, não. O cara da redação de Goiás. Pô, que mas me cortou. O Marcão e o Pelado tiraram onda, né, velho? Tiraram onda. Chegaram com o jornal, guardaram o jornal. Puta, o Elinho, vou tirar uma cagada. Aí chegaram. Pô, olha aqui, Elinho. Pô, olha você aqui. Sabe, Elinho, vocês falando do Marcão e do Pelado, eu lembro do nosso primeiro programa. Não sei se foi a entrevista que eu fiz contigo ou se foi nosso primeiro programa juntos na bancada. Que você levou um cassete do Charlie Brown quando. Que era o WhatsApp, né? O nome da banda. Cara, velho. Não, era Charlie Brown. Já era Charlie Brown. Em inglês. Em inglês parecia Biohazard, assim, velho. Biohazard total. Uma porrada, velho. Duas ou quatro... eu não lembro se é uma de cada... Não, são quatro músicas. São quatro, tá em casa lá. Eu lembro, sim. Tá, achei uma relíquia. E aí a minha pergunta é assim, cara, velho, qual que foi a sua primeira reação que você teve quando você se
deparou com o trabalho do, do Charlie Brown? Você falou, porra, esses moleque. Você já olhou e falou, pô, isso aqui é diferente de tudo, vai dar certo pra caralho. Foi. Isso aqui dá muito trabalho. Não, não, foi incrível que eu falei, não, esses moleque vão estourar. É, o Tadeu Patola era da minha banda. Quer dizer, era a banda dele. É. O Tadeu era o cara do Lagoa, era o líder, era o dono da banda. É, dono num bom sentido, tá? Sim. Não num sentido pejorativo. O cara era o cara que era o líder, que fazia tudo, que levava a banda nas costas. Fazia o corre mesmo. Desde a época do Rogério Nakashio, o Serginho Bartolo. E aí teve algumas mudanças na banda. E eu comecei a tocar com o Lagoa em 95. Sim. Tá? Ali um pouquinho depois do Mamonas, não é, velho? É, o Mamonas é de 95 ou 96. O Rick... Não, eles morreram em 96, eu confundi. Morreram em 96. Que eu confundi com o Senna, que foi 94. É, os Mamonas morreram em março de 96. Ah, que pena. É, mas continua. É, total. Tanto que o Tadeu e o Munari, que eram os dois guitarristas do Lagoa, conheceram os moleques dos Mamonas. Lá no estúdio Bonadio Studios, lá na Rua Pedro 213, em 1995, no final de 95. Por quê? Porque o Tadeu já estava produzindo o Charlie Brown. Sim. E o Leonardo, o primo do Leonardo, Jordano, batera do Lagoa, o Anselmo Gomes, trabalhava com o Rick. Trabalhava com o Bonadio. E falou para o Rick, a banda do meu primo é o Lagoa 66. Você não se interessa em produzir os caras? Falei, bom, interessa, manda os caras virem aí no estúdio. Eu e Leonardo, a gente trabalhava junto numa importadora de instrumentos musicais no Butantã, que era Menes. Ah, essa eu não conhecia. Menes International. A gente trazia, distribuía. Sim, tipo aqui, pro Pride. Exatamente, exatamente. E aí, a gente não pôde ir nesse encontro porque eu e o Leonardo trabalhávamos, o Tadeu e o Munari já eram profissionais liberais, foram lá conhecer o Rick, os moleques do Mamona estavam lá. Profissionais liberais. Continua, não podia deixar passar. Um era produtor, outro era professor. Tá bom. Aí, chegando lá, os caras do Mamona estavam lá, os moleques do Mamona, alguns deles, não sei quem, eu não conhecia eles pessoalmente. Aí fala pro Rick, contrata eles e tal. E o Tadeu já estava trabalhando com o Charlie Brown. Sim. Eu não sei direito a origem da história, mas chegou para mim assim, pô, tô gravando uma demo do Charlie Brown no estúdio Radar, aqui na Vila Madalena. E o Tadeu precisava de microfone. Aí ele foi lá na Menes, eu emprestei os microfones para ele, para gravar uma demo pro Charlie Brown e tal. Provavelmente não tenha sido essa fita, porque o Tadeu já falou pros caras que tinha que fazer em português e tal. Então essa fita anterior, foi o Chorão que te deu essa fita, não foi? Tinha comentado? Acho que não foi uma história do tipo. Puta, Marcel, eu não lembro quem me deu essa fita, meu. Eu acho que foi o Tadeu, sim. É um cassete mesmo, né? É, fita cassete. Uhum. Enfim, aí o Lagoa gravou pela EMI, o Rick produziu o primeiro álbum, que chamava Agora Sai. Porque na época, é muito importante a galera saber disso, as bandas independentes principalmente. Na época, se você não tivesse alguém, alguma gravadora, porque qual a importância da gravadora naquela época, a principal, era distribuir o CD, é fazer o CD chegar na mão das pessoas. Chegar na loja. Porque não tinha como, não tem o digital para você falar, coloca lá, Lagoa 66, e entra no Spotify e ouve. Não tinha como. Para você propagar o teu som, para você chegar longe, você tinha que ter o disco na loja. Porque a gente já bombava, lotava o Aeroanta, lotava Dama Choque, vendia fita cassete para caramba. Mas não era isso que a gente queria. A gente queria ir pro expandir. Mundo. Queria pro Brasil, para virar uma banda de verdade. Grande de verdade. Já era uma banda de verdade, mas uma banda grande. E aí, com a EMI, a gente tava achava que ia conseguir isso, mas as pessoas não aderiram, não queriam e tal. Nesse inteirinho, os caras do Charlie Brown, eles iam em todo o show nosso e ficavam ali babando na frente do palco. Chorão, Champignon, o Pelado, Marcão, o Thiagão. E o Thiago, os caras ficavam, porra, banda do caralho. Um dia, o Munari convidou, o Tadeu falou, vamos fazer um churrasco num domingo. Vamos fazer um churrasco na casa do Munari. E ele tinha um estúdio, ele tem um estúdio até hoje.
aqui no Morumbi. Falei, pô, vamos fazer um churrasco, os moleques do Charlie Brown querem ir. Nós fizemos um churrasco. E os caras foram. Aí vamos fazer uma jam lá atrás. Aí começamos a tocar as músicas do Lagoa e tal, não sei o que lá. Eu não lembro se a gente já tinha lançado o álbum ou não, mas a gente já estava na EMI e o Rick já estava produzindo a gente, já tinha gravado o álbum. E o seu contato com o Rick foi através do Lagoa, né? Foi através do Lagoa. A gente começou a história aí. E é muito louco, né? Que a banda, tipo, você, Tadeu, Munari, porra, velho, os caras, todo mundo, por mais que o Lagoa, assim, como banda, não funcionou, mas ali, pra vocês, no mercado, funcionou pra caralho. Mas eu vou te falar onde o ponto pegou pra eu virar um cara de gravadora. Sim. Mas primeiro, só concluir essa história. Por favor. Nesse dia do churrasco, os moleques pegaram os instrumentos, o Tadeu falou assim, deixa eles tocarem aí. Oh, legal. Vamos tocar. Mano, eu fiquei com vergonha de pegar meu baixo depois que o Champion tocou. É mesmo, o Champion tinha 16 anos. Tocava muito, e você já tava quantos anos, Elinho? Tocava muito, né? Eu tava com... foi em 96, eu tava com 34. Ele era um geniozinho, né? Caralho. Ele era um geniozinho, né? Ele tinha umas linhas de baixo. Dodói, fora da curva. Exato, fora da curva, né? Ele tinha umas linhas de baixo. E ele era um maluco, Daniel, que ele achava que eu tocava pra cacete. Eu falei, não, Champion. Você toca pra cacete. Não, ele tem... Tinha, né? Tem, né? A música continua. Algumas linhas de baixo com... pra quem toca algum instrumento musical, percebe a síncope, a leveza das frases. Ele era tudo, gênio. A composição era gênio, né? Ele era gênio mesmo, né? Agora, o louco ele era gênio, o Chorão era fora da curva total. Tô bem. Mas eram os caras que eles não... Eles tinham dificuldade em viver aqui, meu. Viver aqui que eu digo, nesse mundo que a gente vive. Porque o Chorão era muito lá e muito cá, sabe? Muito, muito. Ele tinha, né? Ele falava, né? Extremos demais. Extremos, né? Ele falava que, tipo, ele vivia. Assim, não é nem fazendo, tipo, porra, às vezes um psicólogo, mas é, sei lá, de repente só tentando traduzir de um jeito extremamente leigo. Assim, tipo, uma suposta bipolaridade, né? De repente, ali... Então, mas não era uma coisa bipolaridade, eu digo, não de humor. Uma bipolaridade de ter uma dificuldade em pagar a conta no banco, em olhar o extrato e saber quanto tem. Não digo que eles têm um problema financeiro, não é isso. Mas é de viver aqui, sabe? Mas você acha que descolou da realidade, assim, num determinado momento? Que, assim, o sucesso era tanto... E assim, a gente está falando de outro momento da indústria, né? Onde a própria indústria, ela era meio que vilã no sentido de que, sei lá, meu, a gente tem inúmeras bandas aí, mas... nossos ídolos, que os caras falam, porra, velho, a gravadora, ou não sei quem, o empresário, ou o contratante, sempre tem alguém, pô, mano, toque droga, toque cachaça pra caramba, toque mulher, toque tudo. E aí você vai se descolando da realidade, do dia a dia, da pessoa normal, né? Mas aí vai se blindando. Mas não sei, uma deixa eu te interromper, Hélio e Marcel. Ele falou uma vez, né, cara, que... E isso foi... Eu li isso uma vez que ele falou, eu imagino ser verdade, e que era muito estranho na vida... tocar para 50 mil pessoas no estádio, a banda estava explodindo do sucesso, era essa época que o Marcel está falando, das gravadoras, da distribuição, de tudo que estava acontecendo, e tocava com 50 mil pessoas no estádio, mas no final de tudo isso ele se enxergava sozinho no quarto de hotel. Mas isso é uma coisa recorrente. Não então, só deles, né, velho? De todos os artistas de muito sucesso. Muito sucesso, né? Mas aí tu tem. É que nem o Hélio tava falando, às vezes é um pouco também. Talvez a cabeça, assim, da pessoa entender isso, né? Pensar, Dani, ser velho, fora da caixa, né? Ô, Dani, hoje a gente começou a discutir saúde mental, velho. Se a gente parar pra pensar, que é uma discussão assim recorrente, que a gente fala abertamente numa roda de amigos, num jantar, num boteco. E a gente tem a compreensão da importância da saúde mental, que não é frescura, que depressão, no... saca? Uma parada assim, que é muito recente esse nosso entendimento da saúde. Então, tipo, mano, a gente estava em outro momento com os excessos à flor da pele, dinheiro, tipo, mano, jorrando que nem cachoeira, droga da mesma coisa, tá ligado? Tudo que meu, cara, velho, todos nós aqui, não sejamos hipócritas, né? Todos nós somos músicos. A gente tinha lá nossos 15, 16, 17 anos. Era tudo que a gente sonhava, velho.
Pô, tocar pra caramba, estádio, e tá ali, e ter acesso a tudo. Só que, meu, a gente não tem a menor ideia do contra que vem com isso, né? Eu acho que mesmo você ninguém, viveu mais de perto. E mesmo assim você não consegue, né, Linho? Ninguém tem noção do que vem contra. Ninguém tem noção, não, só quem tá lá. É. E, na verdade, ótimo, sei lá, cara, eu vejo assim, eu acho que nós três, assim como todo mundo que já até parou de tocar, se pintasse uma oportunidade e falasse assim, não, você vai entrar no Foo Fighters, a gente entrava. Ah, pô, entra. Lógico. Então. Lógico, então, com certeza. Mas o Foo Fighters está na clara, que é a maior banda de rock and roll do mundo hoje. Sim. Se eu entrasse no Foo Fighters Mas se você hoje... entrar numa promessa que você vai tocar na maior banda de rock do mundo, você entra. Se eu entrasse no Foo Fighters hoje, eu me lembrava do Marcelo. Não, vamos dizer assim, você coloca assim, a banda Surf's Up, pintou a banda Surf's Up, meu, vai ter um investimento, o som é esse, blá, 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 que você fala, caraca, tem a minha cara de som. Não, nós vamos fazer Allianz Park, nós vamos abrir agora pro Paul McCartney, tal, tá tudo certo, você entra. Ah, entra. Porque isso tá no nosso DNA. E assim, cara, assim, primeiro, me perdoe todas as pessoas que estão ouvindo, mas com todas as aspas do planeta também. Assim, tipo, meu, nenhum de nós, a gente ali no nosso íntimo, fala, ah, foda-se saúde mental. A gente sabe que pode... Foda-se o quê? Saúde mental. Ali, na mas a gente até sofrer, até entender. Lógico, quando lógico. A gente tá vendo de fora, viveu, distanciando. Né? Claro, meu, porque é que eu vivi isso, sabe? Né? Eu vivi só que isso. Aí que tá, mas a gente tá no sonho de quem tá de fora. Então, exato. Porque quando você tá lá dentro, velho, no olho do furacão, mas é aí que a merda acontece. É o que a sua cabeça... E que a gente não sabe, velho. Mas é o que a sua mesmo cabeça tá falando, velho. É o que a sua cabeça tá falando. Ela tá falando pra você viver isso, entendeu? Ela tá falando pra você viver isso. E a gente não perderia a chance de viver isso mesmo sabendo do risco de fuder a cabeça. Exatamente, velho. A gente não perderia, velho. Tu trabalhou com um monte de gente, né, cara? Tu trabalhou com... Só vou... Produção, por onde eu posso sair aqui pra não atrapalhar? Que eu estou aqui, ó. Ah, então tá bom. Eu adoro esses meninos que são maravilhosos. Elinho, já volto. E seu copo na mão. Só não derruba a mesa, vai. Hélio, tu trabalhou com... trabalha com ele, né, cara? É sempre assim? Tá bom. Ah, vamos seguir. Assim, né? É sempre assim? Assim. Hélio, tu trabalhou e trabalha com um monte de gente, né, cara? Tipo, tem uma carreira com um monte de artista famoso, pessoas que buscaram o sucesso, pessoas que... pararam no caminho, né? Exato. O que eu acho, nunca estive na tua pele, mas eu acho que é o mais comum, né? Quem dá certo realmente é a exceção, né? É exceção. É muito tá, e aí, pouco, aí que tá a pergunta que eu queria te fazer. Porque eu sou o cara que sempre fui músico, desde criança. Não sei por quê. O meu pai é bancário, né? Não tem ninguém que trabalha com música na minha família. E aí um dia eu resolvi, eu quero ser músico. Aí é a mesma história de sempre, que faz aquela banda e toca em um monte de lugar e tudo isso. Me julgo um cara dedicado, sempre me dediquei pra banda, criar um monte de coisa e tal, tudo bem. Beleza, história de sempre, certo? Até que eu consegui fazer uma banda que fez sucesso. Nessa banda que fez um relativo sucesso lá no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, longe demais das capitais, a gente, com muita força, tentou chegar em São Paulo e não conseguiu. Vocês que são daqui, que recebem esses materiais, pra toda essa galera... Que para no caminho. Parava, né? No caminho, né? Ou não, para até hoje. Até hoje para. Ou até hoje para. Qual é... Existe uma fórmula. Por exemplo, eu vou insistir porque vai dar certo, meu trabalho está errado, minha música não é boa, eu tenho que reformular o trabalho, eu preciso contratar alguém que vai fazer esse trabalho ser legal, esse trabalho ser... ter uma visualização, hoje em dia é visualização, né? É visualização do que está acontecendo. Na época eu era um ouvinte, né? Ou vai para rádio, ou vai ser vendável. O que para essa galera que está hoje tentando fazer isso, Hélio, experiente na área, pode falar? Eu te diria o seguinte: é uma pergunta bem ótima, né? Mas ela é muito complexa, claro, com certeza. Porque não é uma resposta. Você não tem uma resposta. Não tem uma fórmula, você tem, né? Várias, não, respostas. Você tem várias respostas para dar. A primeira delas é o seguinte.
O principal de tudo isso, como a gente está falando, pô, qualquer um de nós toparia hoje entrar num claro. Foo Fighters. Sim. Tá. Mas o principal de tudo isso é assim. É meio papo de autoajuda, né? Claro, claro. Mas isso vai te fazer feliz? O que que te faz feliz? E é muito difícil. Eu tenho feito mentorias com bandas novas. Mesmo, cara? É. Inclusive, o Lost Liars. Fechei com o Lost Liars lá. Ah, lembra que eu te falei? Lá atrás, velho. Exatamente. Eu que te falei dessa banda primeiro. Os moleques bons pra caramba. 17 anos. Os moleques são gênios, velho. Mas aí? Jack, Mojo Box, o Mad Snakes. Mas pra essa galera, a Cissa Moreira. Tá assistindo. Tá todo mundo lutando. A Maíra. Tá todo mundo lutando por um lugar ao sol. Sim. Qual é a treta disso tudo? Esse lugar ao sol, ele nunca vai chegar. Trabalhei com o Vitor Clay. O Vitor Clay ficou... acho que uns 4 anos pra gente conseguir estourar uma música na época. Sim, demorou 4 anos pro sol rolar. Eu lembro que eu falei com o Gil também, que ele falou que foi ele, né? Que eu acho que eu vi o primeiro, Gil, né? Exatamente. O Gil convocou o Vitor pra uma coletânea que o Midas fez, lançou e tal. E aí um dia eu tava na praia, até o Rick mandou no grupo. Ô, galera... Esse Vitor Clay aqui é bom, hein, meu? Ô, Gil, tal, não sei o que, leva o cara, marca uma reunião com ele pro estúdio e tal, não sei o que lá. Antes, muito antes do sol, depois disso, 3 ou 4 anos para estourar uma música. O Vitor Clay tá na Europa hoje. Sim, morando em Portugal, né? Não tá morando, ele mora aqui. Mora aqui. Mas tá fazendo excursão lá, turnê. Fez Portugal, fez Inglaterra, Itália. Em Portugal ele é um sucesso, né, absoluto. Assim tudo. Como no Brasil. Uhum, agora, pergunta pro Vitor se ele tá feliz, se ele já tá consagrado. Não, o cara quer um Grammy, ele quer tocar no Madison Square Garden. Entendi agora. Não para, Dani, não para, a gente não para. Eu tô ligado. E eu posso te falar uma coisa, Elinho? Você não vai estar feliz. Se você estiver feliz, é o que eu falei na primeira pergunta. Eu tô aprendendo hoje. Claro. Se eu achar que eu já aprendi tudo, perfeito. Acabou minha vida. Mas sabe que você tá falando uma coisa muito legal, Elinho? Porque eu tava vendo no sábado... O podcast do Mano Brown, Mano a Mano, com a Ivete. E aí a Ivete, ela falou uma coisa muito curiosa. Ela falou, sabe uma coisa engraçada da minha carreira? Porque assim, no momento que todo mundo falou, nossa, ela chegou no ápice. Ah, toquei no Madison Square Garden. Lotou. Aí que ela falou, meu, tava um pai, assim. Eu tava, tipo, eu não tava feliz, não tava satisfeita. E aí no momento todo mundo tava falando, nossa, a Ivete tá por baixo agora. Era quando eu tava mais plena, quando eu tava mais satisfeita com o meu som, com a minha banda, com o show que eu tava fazendo. Então, até isso é relativo, né, velho? Essa percepção... E vem muito de como você constrói essa carreira, você conduz essa carreira, você gerencia a sua carreira, né? São vários processos, vários fatores externos que estão completamente fora do nosso controle, pra gente ter esse entendimento. Porque, com certeza, de artista pra artista... Vai ter uma diferença nessa percepção, né? Tem um cara, tipo o Vitor Clay, inclusive faz a ponte pra trazer ele pra cá, hein? Claro, até tem umas pranchas, galera da Surf Zump vai até liberar uma pra ele, meu. Pode crer. Vamos fazer um. Você faz um corre pra gente, Alinho? Lógico, meu. Aí você vem aqui com a gente e bater um papo com ele. Não, e sabe quem a gente tem que trazer também pra falar do surf? O filho do Rick, o Léo Bonadinho, que é um puta surfista. Então aí, você vai me ajudar, né? Que é amigão do Vitor também. Os caras vão surfar junto. Não, mas a minha pergunta, aquela hora, ela pra finalizar ela, pra um cara que tem a tua história. Com todas essas bandas, o teu conhecimento, a tua ligação, cara, a tua história pra essa galera. Que a gente falou, tu tá fazendo a mentoria, assessoria pras bandas. Isso é de uma importância absurda, cara. Pra essa galera que tá vindo agora. Entende? Essa galera, muitas vezes, por mais que a gente, nós vivemos em épocas diferentes, isso é... O teu conhecimento, ele não envelhece. O conhecimento não envelhece. Porque a música é a mesma arte. Não é à toa que tá eu vou pra casa e amanhã eu vou escutar, sei lá, Vivaldi. A música não envelhece. A música não envelhece, cara. A gente tá na época digital, a época das redes sociais, mas eu vou escutar um som que foi feito há 300 anos atrás. Entende? Ou o rock and roll que foi feito ontem. O rock and roll na década de 60, 70, o Beatles. A música não envelhece. O teu conhecimento, por isso que eu te fiz essa pergunta. O teu conhecimento pra galera que tá assistindo a gente ou vai assistir a gente depois nos cortes do programa... Ele vai ser muito importante. E aí talvez até muita gente vai te procurar para saber como eu faço para chegar nesse caminho, como eu faço para trilhar esse caminho. Talvez o cara não saiba o que ele quer depois de conseguir, porque ele ainda não conseguiu.
E depois que ele conseguir, é que ele vai chegar nessa maturidade. Tudo bem, mas para chegar... É, exato. Então, é isso mesmo que você está falando. Como é, qual que é esse caminho? E o que eu falei no começo. É o atalho. É evitar os erros que são... É, que estão na cara de quem já passou pelos erros. Então, aí que tu entra. Então, mas entra nisso. Você perguntou, você falou no início, você tem um produtor legal. Então. A gente não consegue ouvir a nossa música com o ouvido de fora. Claro. É um filho teu, meu. Os nossos filhos. Meu, é lindo. Pra todo, e às vezes é horroroso. Ele é educado. É bonito. O moleque tá tocando terror tirando o cabo da rede. Ele tá falando, ele é brincalhão. E o produtor, ele tem grata missão de falar que o filho do outro é feio, né? É. Exatamente. E a gente, até como radialista, né, pelo trabalho que a gente se propõe, quem não conhece o nosso trabalho na Kiss FM, Autoral Brasil, é um programa voltado para novos artistas. E assim, a gente faz curadoria para selecionar as bandas que vão tocar lá. E muitas vezes a gente ouve materiais e fala, porra, velho. Não isso dá. Aqui não dá, velho. Não dá. Tá cantado, tá mal tocado, tá guitarra desafinada, tá semitonado. Enquanto tem mal bandas cantado. Excelentes, né? Você falou do Lost Liars, da Maíra. Meu, tem a galera do Laika Não Morreu, que é uma banda espetacular, que também fica super a minha indicação. Gosto bastante, entre outras tantas. Muqueta na Orelha, que é uma banda já das antigas. O Gil tá produzindo muita coisa legal. Pô, ele tava com os meninos bons lá de Piracicaba, que era o Capitão Nemo. Capitão Nemo, Essene. Essene também. Pô, tem muita coisa legal, velho. É. A gente precisa... Nós temos umas ativações aí das marcas que estão com a gente, né? Exatamente. Inclusive, eu vou... Tô olhando aqui. A gente vai segurar aqui que eu preciso... A gente tá chegando ali. Caramba, já uma hora. Passou muito rápido. Mas a gente ainda vai ter a saideirinha aqui. Vai ter. A gente foi no papo profundo, né? A gente deu caixa de cerveja pra ver se você soltar. Nossa, e a gente senhora, foi pro... Os caras mexeram a cara aqui, né? Só que agora a gente vai ter aqui mais um. Daqui a pouquinho, né? Então, a produção tá mandando o programa ao vivo assim mesmo. Nossa. A gente vai sambando, se virando nos 30. Tem muita coisa legal. Então, vou aproveitar primeiro aqui, enquanto a gente tá organizando ali os processos outside. Elinho, a gente já tem um presente pra você. Opa! Que você já sabe. Só que você não sabe onde ele tá. Não sei. Não sabe. Ai. Abre essa geladeira e vê na portinha, vai ter uma sacolinha, que é um presentinho pra você, meu rapaz. Ah, os caras fizeram isso mesmo? Eu fiz isso. Ah, tu fez isso, cara? Opa! É seu? Rapaz! Mostra aí pra gente. Puxa aí, tem aí. Puxa aí pra gente. Olha aí. Ó, os caras, mano. Brass Brew. A tangerina, velho. Porra, eu gosto essa dessas paradas que mistura maracujá, tangerina. Eu nunca tomei de tangerina. Essa APA é espetacular, velho. Tenho certeza que você vai curtir muito, Elinho. Ué, quer me dar essa de tangerina aí, cara? Não, lógico que não. Não. Quer que eu te ajude aqui? Segura? Não, não precisa. Vem quer deixar aqui comigo aqui? Outra APA. Essa é uma outra APA, que essa aí acho que é da série de aniversário. Se eu não me engano. Daqui a pouco o pessoal da Brass Brew vem contar pra gente como funciona isso direitinho. Tem mais uma aqui, peraí. Tem mais uma? Aí, a Paulista que a gente Paulista, tá tomando. A mesa tá entregando. A né? mesa tá entregando, a Paulista. Espetáculo, uma lager. Cara, vou te falar aqui. Espetacular, muito obrigado. Meu, vou agradecer nossos parceiros da Brass Brew. Os caras têm lá, meu, a cervejaria deles ficam na Casa das Caldeiras, lugar espetacular. Dani catou cavaco sábado. Não entre em detalhes, não, cara. Eu fui lá, tomei uma cerveja só e fui embora. É lindo, se você quiser deixar na geladeirinha pra dar aquela geladinha ainda, fica à vontade. Eu não vou esquecer, tá? Que eu sou capricorniano, não esqueço porra. E assim, ó, quer ver? Vou até aproveitar e pedir pra produção. É, galera, tem uma sacolinha ali com uma camisa M da Surf's Up. Essa aí. Essa pode trazer mesmo. Pra mim, feijão? Eu fiquei sabendo que o Mazei não come feijão. Eu também não como, Mazei. Tá tudo em casa. Eu como feijão, aqui, eu adoro o feijão. Eu aqui, como, mas não esse feijão aí. Esse outro tipo de feijão. Será, Elinho? Ó, tem vários presentinhos. Eu não vou abrir seus presentes, só deixar você mostrar pra galera. Opa. Galera da Surf's Up. Tem, meu, ó, camiseta, tem uns adesivos. Olha que demais essa camiseta. Cara, eu tenho uma parecida, velho. Ó. A minha é linda. Preta. Eu, sabe? Caramba, eu tenho uma parecida aqui, ó. Ô, Marcel, tu tem informação se essas pranchas aqui vão ser minha? Aquela é minha. Muito obrigado. Não sei. Ah, essa é minha. E essa é minha, né? Essa camiseta é sua, velho. Muito obrigado. Sensacional, mano. Legal, hein, mano? Obrigado. Legal. Eu não ganhei ainda.
Vai lá. Não, você não ganha nada, eu tô com a minha camiseta. As pessoas legais ganham, né, Linho? Só as pessoas legais ganham. Então vamos fazer o seguinte, galera. Vamos lá. A gente precisa fazer as ativações. Espera, vamos só você olhar pra produção que a gente vê que você tem que esperar um pouquinho. Eu seguro aqui. Ah. É o Dani ansioso e as coisas funcionam assim. Programa ao vivo a gente faz toda, a cada 15 dias ou quase toda semana, né, Linho? Porra, a gente sabe como que é. A gente tira de letra, velho. Tem mais algumas histórias que eu quero perguntar por Elinho, mas enquanto estão posicionando ali, o Dani ele vai bater um papo com os nossos parceiros, inclusive galera que está acompanhando. Tá rolando todo esse auê aqui por um bom motivo. Porque vai ter uma promo legal pra cacete. Dia dos Pais tá aí, domingão. Tem muita coisa legal que a gente está pensando. Kits, coisas loucas. Mas eu não sou responsável pela marca para falar sobre isso. Os responsáveis estão devidamente acomodados e eu só estou esperando a produção. Dani? Produção, já pode passar pro Dani? Dani, faça. Agora a Mauri Dani está... Mauri Dani. O microfone é todo seu. A gente bebe, né, Lee? É o feijãozinho? E aí, feijão? Beleza? Vocês não comem feijão? Não? Vamos lá. Aqui tá bom, feijão? Beleza, eu tô aqui com a galera da Brass Brew, na Casa das Caldeiras. Tô aqui com o Mazei e com o Omar. Esse aqui é o mestre cervejeiro, né, Omar? Eu cozinho um pouquinho. Omar, fala pra gente um pouco sobre a Brass Brew. Onde ela fica, quais são os dias das semanas que vocês estão lá, os eventos que vão rolar essa semana até o fim de semana. A Brass Brew funciona na Casa das Caldeiras há 2 anos e meio. A gente está lá de quinta a domingo. Aos domingos a gente tem uma bela programação de samba, de brasilidades e uma boa cerveja. Né? Uma boa cerveja é o que move todas as características da Brass Brew. Né? Ah, o Brass Brew é legal. Eu fui lá fim de semana passado e eu tomei umas 2 cervejas lá e foi bacana. Que bom. Né, Mazei? Mazei, conta aí, tu é sócio do Omar... E tu faz toda a comunicação da cervejaria, beleza? E a gente vai lançar hoje aqui uma promoção pra galera que segue o Cola na Grade, que segue a Brass Brew. E vamos lançar o quê? Um kit. Marcel, vamos lançar um kit. Vamos lançar... É ele mesmo que vai lançar? Ele vai dar a letra. Ele é teu carioca preferido, cara? Meu carioca preferido, depois do Pedro Menezes, meu amigo. Ah, tá bom então, vai lá. Vamos lá, Mazei. O cara gosta de 2 cariocas, né? Pô, um grande... Isso é um recorde! Bom, vamos lá, assim. Então, primeiro, dar um passo atrás e falar de novo da cerveja. Assim, eu sou sócio do Omar, sócio caçula, sou jornalista, faço a parte de comunicação e também, pô, carioca, mas tem coisas boas também, né? Porque. Assim, pra cá? Importante que a gente não falou da matéria-prima aqui, que é a cerveja que de fato. O Omar cozinha, a gente falou da programação. Nesse domingo a gente vai ter rock and roll a pedido do Omar, que é o cara que, pô, é a favor do rock, Camarão Blues, fazendo rock and roll. Vai ter o Cacá Lima na hora do almoço. E eu queria só estender um pouquinho para falar da cerveja, que, assim, pô, contar um pouquinho da história, Omar. Contar um pouquinho de como é que a gente tem ali algumas latinhas, que é a Paulista, a APA. A Paulista, aliás, bem oportuno. Vai. Há muitos anos eu pedi ao Omar para fazer uma cerveja fraquinha e tal, aí ele fez a carioca. Aí ele evoluiu a cerveja, fez uma cerveja incrível, ele falou, toma essa aqui. Eu falei, pô, bem melhor que a carioca. Ele falou, nome é Paulista. o teu sócio te sacaneou. Não, ele fez o que ele acredita. Né? A gente começou a fazer cerveja pra gente. Né? Eu com meu sócio Luiz, a gente começou a fazer cerveja 7 anos atrás, a gente começou a fazer cerveja pra gente. Então a gente só comprava os melhores insumos. Então a gente fez uma cerveja realmente pra gente. Quando a gente abriu o negócio, a gente continuou fazendo cerveja pra gente. Com os melhores insumos, pra ter uma melhor cerveja. Essa brincadeira da Carioca da Paulista, ela virou história pra gente, né? Então assim, quando ele... É verdade. Não, é verdade, é verdade. Quando ele chegou, ele não tomava cerveja artesanal. Não tomava? Não, ele tomava algumas outras cervejas. Então tu não é só um cozinheiro, tu sabe fazer essa erva, tu conhece os ingredientes, por isso que a cerveja da Brass Brew é maravilhosa, do jeito que é um sucesso, que a gente foi lá no fim de semana e não cabia mais ninguém lá dentro, o negócio estava bombando. Bombando. Então, mas é justamente isso, cozinhar é uma arte, né? Fazer um bom arroz e feijão é uma arte também, né? Conhecer os insumos é uma boa arte. Os temperos que você coloca no arroz e feijão é uma bela de uma arte. Então fazer cerveja eu considero como um belo cozinhar. Perfeito.
É isso que faz a gente fazer uma boa cerveja. Perfeito. Bom, agora falando das promoções também, para a gente não sequestrar a pauta, tem... são duas promoções. O bom do programa ao vivo é que a gente muda sem falar com ninguém, e aí ao vivo, aí você deliberadamente... É assim, mas é a voz do além tá falando. É isso aí, não tem um ponto aqui, mas é a voz da minha cabeça. Bom, vamos lá. Mas ele tava na Copa do Mundo agora, e agora ele tá aqui com a gente, e ele tem que... É diferente. Tô no fuso horário da Austrália ainda, mas vamos lá. A gente tem duas promoções. São dois kits da Brás com cervejas que o cara vai concorrer aqui. E aí amanhã no Instagram do Cola na Grade vocês vão conferir. E quem ganhar vai buscar na Brás na outra semana. Então na terça que vem eles vão trazer aqui os vencedores. E uma promoção de um voucher de R$150 para você curtir. Você, pô, domingo vai ter Flash Tattoo, Camarão Blues. Vai ser, cara, um grande domingo, um super domingo na Brás. A gente não cobra entrada. Entrada gratuita, Francisco Matarazzo, R$1.650 é cada do cara. Tem que perguntar pra ele. Então, é um voucher de R$150. A gente vai lançar no Instagram da Brás. A galera vai compartilhar. E é só ir lá concorrer à promoção. Na sexta, a gente dá o vencedor. E você... O Omar acabou de falar que vão ser dois vouchers. Dois vouchers. Como é que é? Peraí. Dois vouchers de R$150 pra domingo. Sexta a gente anuncia o vencedor no Instagram da Brás. Amanhã a gente vai postar lá pra você concorrer. Então, beleza. Então, pra galera aí não ficar perdida, dois vouchers de R$150 pra curtir o sabadão com o papai. Domingão. Aqui eu que vou curtir o sabadão com o papai. Domingão com o papai. Meu, na Casa das Caldeiras, a Brás Brew. Espetacular lugar, lindo. Para concorrer, a gente vai soltar um flyer amanhã, numa collab do. Então já segue, ó. @ programa Cola na Grade e @ Brás Brew. BR. Para concorrer, tem que estar seguindo as duas páginas. Então, a gente faz um flyerzinho, aí na descrição lá vai estar explicando. Perfeito, tudo pra galera. Cara. Então fechou? Então, ó, segue. Vai lá domingo também. Eu não vou estar em São Paulo, mas eu chego para beber do final do rolê. Falou que vai também. Eu vou. Eu vou ver o Omar. Eu vou ver o Omar de novo. Inclusive, eu já vou deixar aqui já deixar todo mundo na saia justa, que o bom do programa ao vivo é que você já deixa todo mundo na saia justa. Vamos fazer um evento especial. Não sabemos quando ainda, porque essa ideia veio da minha cabeça agora. Ninguém aqui concordou comigo, mas a gente vai fazer um evento super especial lá na Casa das Caldeiras, na Brás Brew, com a Father Milk Reunion. Que é a banda do Elinho, que, meu, toca o melhor do rock and roll. A gente pode fazer um festival, vai tocar também a Laika Não Morreu junto com a gente. Gente, eles meu, vai ser pirando. Incrível. Rock and roll. Se couber no bolso, a gente faz dia 20 agora de agosto. Dia 20 de agosto é meu aniversário. Então, porra, cara, se couber de agosto? No bolso, 17, tá, mas... Gente... Se couber no bolso, a gente já tá fechado. Então fechou. A gente vai organizar, a gente solta flyer de tudo isso. Segue a gente, @ programa Cola na Grade e @ Brás Brew, BRASSBREW. Isso aí. Gente, obrigado então. Valeu. Mas aí, obrigado. A promoção tá lançada, daqui a pouco tá no ar. Obrigado, valeu, gente. Omar. Domingo eu tô lá. A promoção daqui a pouco vai pro ar e eu vou voltar lá pra bancada e tomar minha Brás Brew, que é legal pra caramba. Tá aqui, ó. Ah, a câmera já chegou na gente. Essa nossa produção é foda, né, Linho? Nossa senhora, os caras são demais. Essa equipe tá louco, velho. Nunca vi legal, coisa essa igual, cerveja, véio, da Brás Brew, maravilhosa, né? Maravilhosa. Vocês marcaram um show no meio da promoção, é isso? Não, show a gente vai decidir quando vai fazer. A gente marcou tudo ao mesmo tempo em todo lugar. Que nem aquele filme lá, sensacional, concorreu ao Oscar. Você é imperativo, cara. É, a gente, né? Enfim. Mas, cara, a gente continua aqui o nosso bate-papo com o Hélio Leite Cosmos, melhor baixista que eu já vi tocar. Que isso? Meu, espetacular. Você é louco. Meu grande parceiro, o cara que uma das pessoas... Eu conheço gente que sabe de música. Esse aqui tá no panteão dos que conhecem música e mercado e tem boas histórias. Como Elinho, assim? Histórias assim? Tem. Como você assim? Não conta, então... Como por assim? Por favor. Eu tô sentado do teu lado toda semana. É por isso mesmo que eu sei que você não entra nesse panteão. Olá. Assim, aqui tchau, é tá malada. Pata, não, mas brincadeiras à parte. Elinho, a gente falou de Charlie Brown e tal. A gente não tem muito tempo de programa, mas assim, eu tenho que te perguntar.
Qual que é assim, a grande história que você fala, pô, não, essa história para mim é a história da minha vida impagável com algum artista, seja nacional, internacional, que você trabalhou diretamente, ou que foi uma coisa de show. Qual que é a sua grande história com um artista assim, que a galera conhece, que pira e tal? Puta, cara, tem muita história. É difícil você falar... A melhor. A história mais legal que tem, porque tem vários aspectos, né, de cada história. Por exemplo... Quais são os aspectos para a gente decidir qual então, que a gente vai puxar uma, de você? Uma coisa inusitada, uma coisa muito difícil, uma coisa muito chata, muito complicada. Uhum. Que mais? Uma coisa que você... É mais engraçada. Você fala, puta que pariu, isso é para a galera chorar de... Engraçada, meu. É. Eu acho que curiosa seria... O adjetivo mais adequado. Porque engraçada, engraçada assim, é relativo. Não tem, né? Engraçada não depende para quem. Não, tem engraçada para quem está do lado de lá, porque quem está do lado de cá é complicado. Você já sofreu na mão de alguns artistas, não, né? Não, eu sofri muito com... Não sofreu no sentido... Charlie, não, tipo, de nossa, foi um... Não, eu já... Charlie já... Brown sempre falou que levava os moleques lá para os Estados Unidos, parecia tipo foi que estava com criança na excursão do colégio, né? Não, pior. Pior, que as crianças obedecem, né? Os caras... Não, mas teve, assim, meio que tragédias financeiras, né? Que foi Backstreet Boys na Alemanha. Financeira por quê? Porque eu não consegui realizar uma entrevista com os caras, levando um monte de equipe de televisão e rádio lá, e aí chega na hora os caras não dão entrevista. Nossa. Essa é uma tragédia, né? E aí vai de cidade em cidade, aluga van, eu sozinho, representando a gravadora com uma equipe ali de... com equipes de TV e de imprensa, tipo, 10 pessoas, a gravadora bancando tudo e eu tendo que pegar van e... Ah, os caras vão pra Berlim agora, vamos lá. Mas sabe por que isso aconteceu, Elinho? Eu sei por quê. Porque o Howie D ficou puto que não aceitou no lugar dele. Ela tirou o lugar do Howie D da Aí banda, falou, não vamos mais dar moral pro Elinho, não. Não, sério, não, cara. Teve situações muito legais de, por exemplo, o Mano Tchau. Ah, maravilhoso. Nossa, o Mano Tchau e ver a gente tocar no... A minha banda na época, que era a banda Ares, no Morrison. Porra, do Paulinho, nosso grande amigo. Então, velho. Com a Inácio Pereira da Rocha ali. Quando era, né? Que agora não é mais. Exatamente, o Mano Tchau... A noite inteira com uma lata de cerveja, que não era essa maravilha da Brás aqui, mas era uma cerveja boa. Não era nem boa, era uma cerveja comum. O Mano Tchau tomando cerveja. E no final da noite, o Mano Tchau sendo meu road, carregando meu equipamento pro... Puta, não, conta isso em detalhes. Mano Tchau, Mano Tchau foi meu road. A gente até o clickbait, velho. Pronto, vai lá. Que mais? Não, peraí, que tem mais coisas assim, interessante. O Backstreet Boys, essa roubada, o Mano Tchau fazendo isso, a Britney Spears encontrando o meu filho no elevador, e meu filho nem sabendo quem é a Britney Spears, ela conversando com ele. Tô brincando. Cagando pra não, ela. Não, isso acontece, essa eu não sabia. Pois é, tem umas histórias. Isso no auge ali do Baby no One auge, More Time. No auge, exatamente. Baby One More Time. Eu tava então, em Miami. Acontece. Qual que era a outra antes? Que do Mano Tchau. Conta do Mano Tchau e da Britney, vai. Mano Tchau era a prioridade da gravadora. Sim. Da Virgin, no mundo. E ele era estourado na Europa e na América Latina não acontecia não nada. Bombando. Então eu fui pra uma reunião em Miami. Você chegou pra ele, me gustas tu? Me gustas tu, claro, me gustas Tijuana, etc. E aí chegamos na reunião em Miami com toda a América Latina, entra o diretor-geral, o presidente da EMI na época, Latam, entra na reunião e fala, come o toco de todo mundo, mas comendo o toco mesmo. Vocês são os incompetentes, vocês só estouram quem é fácil estourar, vocês colocam o disco na loja de quem vocês querem, vocês colocam em rádio. Mas Mano Tchau na América Latina é uma vergonha, porque na Europa ela é estourada, e era. É, com certeza. E sabe o que tipo, mano, não discordo dele, velho. Total. Pá, vocês têm que dar prioridade. Mas comendo toco, meu, imagina, não é teu chefe. É o chefe de todo mundo. América. Não, ele é o segundo. Tinha assim, o presidente geral da EMI Mundo, que era o Ken Berry, inclusive, que ele sentou ao meu lado em Miami, na mesa,
Uhum. E a gente começou a trocar ideia. Eu falei, o que você gosta? Ah, eu gosto de rock progressivo. Eu falei, o Dave Gilmour é meu amigo. Não, eu fui na casa dele. Semana passada. Toma um chá. Fiz um churrasco. Como todo bom inglês. Fiz um churrasco. O cara que é o chefe desse cara. E o cara tomando, comendo o nosso toco ali. Não, vocês têm que fazer o Mano Tchau estourar. Tá, então, beleza. Então, Hélio. Sim, tipo o que você me perguntou agora. Conta uma história engraçada. Hélio, faz um plano aí pro Mano Tchau pra vocês estourarem no Brasil. Orçamento, faz orçamento. Faz. Nós temos que estourar o Mano Tchau no Brasil. Vamos. Primeira coisa, o cara tem que vir pro Brasil. Ele nunca veio. Puta, aí já trouxe o cara pra ser seu rude, velho. Você é muito maluco. Aí nós fizemos uma coletiva de imprensa na Fundição Progresso, no Rio de Janeiro. Fundição Progresso. Ele falou, não, eu quero na Fundição Progresso e tal, não sei o que. Bom, beleza, vamos fazer. Chamamos jornalista, bombou de jornalista. Uma coletiva de imprensa e tal, falando. Blá, blá, blá. Bom, acabou a coletiva de imprensa. Mano, vamos almoçar. Eu conheci ele naquele momento. Vamos almoçar. Eu, diretor da gravadora. Ah, vamos almoçar, vamos, beleza. Onde você quer ir? Eu falo, vamos ali embaixo comer os espetinhos. Oi? Não. Comer espetinho, meu? Vamos no... Nem sei não, se existia lá. Vamos no porcão. Não, eu quero comer espetinho, conheço o porcão e tal. E ele queria falar português. Ele não queria falar francês, ele queria falar isso português. Isso é legal, porque tem uma boa história. Demais, né? Conta a sua história. Não tô aqui, aí, vamos lá, tá bom. Comemos espetinho lá embaixo. Tal, aí ele falou, ó, hotel. Até quando você quer ficar? Que você tem que ir para São Paulo daqui 2 dias. Eu falei, não. Eu quero ficar num hotel aqui na Lapa. Fundição do Progresso. Arcos da Lapa, na Lapa. Morro de Santa Teresa. Vamos lá no Morro de Santa Teresa subindo com o Mano Tchau. Putz pra caralho. Mas Mano Tchau falou o seguinte. Demais. Quero ficar nesse hotel. Hotel menos 40 estrelas. Não tinha nenhuma. Era impressionante, tinha menos 40. Né, cara? Ele é impressionante. Né? Aí ele falou assim... Cara, posso fazer um parênteses? Claro, desculpa até te interromper, história excelente. Mas o Xuxa Levi se conhece, né? Oi? O Xuxa Levi, o produtor? Sim, Xuxa é meu grande amigo, né? Ele tava me contando quando ele gravou aquele disco do Emicida na África, né? Que o Emicida contratou ele pra gravar. Aí ele falou que, pô, a gravadora levou lá o Emicida, meu, hotel 5 estrelas, sei lá, meu, porra, na Guiné-Bissau, não lembro o país. Aí eu, tipo, me disse, mano, eu vim aqui na África pra gravar um negócio sobre a minha ancestralidade africana. Cara, eu quero estar no meio do povo, velho. Eu não quero estar destacado. Ah, sensacional. Tem histórias incríveis. Mas o Xuxa vai vir aqui, ele conta. Continua, lindo. Desculpa te interromper, mas queria fazer parênteses. Aí ligo pra gravadora, né? Pra pessoa que era responsável por reservas de hotel. E falo, ó, Mano Tchau quer ficar no... meia boca com carpete fedido, hotel, aqui no Morro de Santa Teresa. Aí ela olhou no sistema e falou, mas esse hotel não é cadastrado nosso, não tem como a gente pagar. O problema, né? Aí eu tinha acabado de tomar um esporro lá em Miami. Eu pago. Eu pago, exatamente. Pega aí meu cartão, passa o meu cartão. A gente não aceita cartão de crédito. Puta, eu vou descer ali no 24 horas. Não existia 24 horas. Você tá brincando, gente. Checão mesmo. Lâmina. Nota nós não temos, nós temos um recibo. Mas, meu, tá bom. Foda-se. Deixa o cara dormir aqui, velho. Aí deixamos o Mano Tchau lá. Meu Deus. Eu e a assessora de imprensa, vim pra São Paulo. Que ano é isso, velho? Mais ou menos que ano isso? 99, mais ou menos. Mais ou menos. Aí... viemos pra cá, Mano Tchau chegou no dia seguinte, 2 dias depois, mais ou menos, ficou lá no hotel, nos Arcos da Lapa, ali na Santa Teresa, curtindo e tal, que ele já conhecia, ele ama o Brasil, né? É maravilhoso. É. E aí veio pra São Paulo pra fazer promoção, foi na gravadora tal, mesmo esquema, um hotel simples, não queria 5 estrelas, não queria nada... incrível. Cara, isso diz muito sobre a pessoa, velho. Essa é real. Aí né? Chegou, fizemos lá entrevista de imprensa e tal. Incrível. Começamos a desenvolver o plano de marketing dele para fazer ele ser um artista presente no Brasil. Tanto que, pelo feedback de vocês, ele é um artista, ele né? É, com certeza. Há quase 30 anos atrás. Aí ele fala, ó. E aí, o que você vai fazer? Ele fala para mim, o que você vai fazer no final de semana? Eu falo, pô, amanhã eu toco no Morrison. No sábado eu toco no Morrison. É, quero ir. Demais, da hora. Nós fomos ver. Ele perguntou: qual que é o time você torce? Falei: Santos, sou santista.
Sou até hoje. Tadinho, velho. Ah, e dele ou de mim? De você. Dos dois, né? Fomos ver Santos e Vasco. O Santos ganhou naquela época, né? Naquela época. Mas a gente tá falando de 96? Aliás, meu, 99. O Vasco tinha um timaço, 99. Tinha. Donizete Pantera, Pedrinho, Juninho Pernambucano, Mauro Galvão. Aliás, meu, você sabe que o Putin é o 12º homem mais ruim do mundo, não sabia? Quem que são os outros 11? Os jogadores do Vasco. Atuais? Ou do ano passado? Não, brincadeira, vascaíno. É brincadeira, vascaíno. O Santos tá pior que o Vasco. Tá ali, ó. Tá espero brigando. Que o Mazen não seja vascaíno, velho. Você é vascaíno, mano? Ele tem uma tatuagem no Vasco. Eu não sabia, velho. Ele é vascaíno. Tem uma cruz de malta no braço. Bom, valeu, patrocínio. Obrigado por tudo. Acabou de ser. Foi bom quanto durou. Foi bom quanto durou. O cara mandou uma piada do Vasco. Mas o Dani é gremista, né? Jovem Vasco e a Geraldo Grêmio estão tudo parceiro. E o Santos também, né? Que nós estamos no Z4 agora também. O cara me largou a piada do Vasco e o patrocinador tem uma cruz de malta no braço. É o Mas aí. Sensacional. Ano que vem é nós na Série B, tá? De novo. Eu nunca fui, mas... E aí? Bom, aí fomos assistir o jogo do Santos e Vasco, no Morumbi, inclusive, naquela época e tal. Aí no sábado o cara quis ir no show do Ares, meu. Apareceu lá, não tinha Uber, não tinha nada. Apareceu no show do Ares, ficou a noite inteira tomando cerveja. O mais louco, ninguém reconheceu o cara. Ele ficou lá no... E o Morrison naquela época... Bombava. Não tinha lugar pra ficar. Tinha 89 lá, né? Isso. Foi 2000, lembro. Porque o vocalista da nossa banda tinha acabado de morrer. O Mala, que Deus o tenha. O Mala morreu em 2000. Então isso aí foi 2000. 2000 pra 2001. E aí, no final da noite... Vamos carregar o equipamento. O Mano Tchau ficou lá, tomando cerveja, curtindo. Edinho, dá seu baixo vamos aí lá, que eu carrego. Não, eu vou te levar pro hotel. Não, não que precisa, legal. Meu. Não, eu vou de táxi. E foi de táxi pro hotel. E ele é simples assim, né? Simples. Assim, sensacional. Né? Ele é simples assim. Ele participou e participa ativamente num projeto que eu acho maravilhoso, que eu toquei com vários músicos do projeto, quando eu morei na Europa, que é o Play for Change. Isso, exatamente. Eu toquei com vários músicos do Play for Change. Você conseguiu, Dani? Às vezes eu consigo alguma coisa. Play for Change. Tem uma troca. Ele trocou? Você não sabe. Até bati no microfone. Playing for Change, porra. E ele tocou com uma galera. Eu sou muito fã dele. E, cara, a gente tá chegando no fim do programa, mas... como tu... Tem uma última pergunta da minha parte. Como tu fez uma... Resumindo, como vocês fizeram para trazer a imagem dele até o Brasil, para que nós, digamos... Se... A campanha mesmo. É a campanha mesmo, exatamente. Eu posso dizer por mim, Dani, que em termos de números, que é o que a gravadora realmente visava naquela época... Sim. Até hoje, né? De vendas, né? Mas assim, a gente atingiu um número legal. Uhum. Tanto que alguns meses depois... ele fez um show na Fundição Progresso, mesmo lugar que ele tinha feito a entrevista alguns meses antes, e foi sold out. Gente pra fora, ó, me arrepia, todo mundo cantando legal, as músicas cara. Do cara e tal, e foi um trabalho muito árduo, o Rick Bonadil capitaneando toda essa história, vamos fazer rádio, foi muito difícil entrar... Tinha muita resistência das rádios. Rádio, realmente, até hoje, tem muita resistência. A gente trabalha em rádio, a gente sabe, né? É difícil, mas nós fizemos um trabalho exemplar naquela época, com muito esforço, uma equipe dedicada, investindo, fazendo um negócio para realmente fortalecer a marca. Sim. E esse show da Fundição Progresso, para mim, foi um grande exemplo de um baita sucesso que ficou gente para fora... Que não conseguiu entrar. Eu tenho certeza que o trabalho de vocês. Se tivesse falado comigo naquela época. Se tivesse seu WhatsApp, né? Eu tenho certeza que o trabalho de vocês foi magnífico, porque eu conheço pessoas de outras gerações. Eu tenho 45. Eu conheço pessoas cara, de geração. Eu tenho 32 32 de 30, de 20 e poucos anos. Que eu acho que eu absorver nessa época que tu trouxe o Mano Tchau
para cá, que tu fez esse trabalho, tu e a tua equipe, e fez com que tu e tua equipe, e fez com que essa geração, digamos, conhecesse ele e tão bem ou mais do que eu conheço. E eu conheço muito bem. Parabéns, legal, cara. Legal. Parabéns. Foi a minha última pergunta. Não, a gente tá bem claro, quero deixar bem claro, não fui eu, não. Claro. Foi a equipe da Virgin da época. Você como e todos eu falei, os outros. Capitaneada pelo Rick Bonadil, que você foi um cara muito exigente, que não, vamos fazer. E que acabou dando esse resultado que hoje eu fico feliz. Caramba, que legal. Parabéns, cara. Nosso trabalho parabéns. Direito. E Elinho, eu sei que você está ansioso por um churrasco gaúcho. Quem então, vai fazer? Então, só que assim, a gente soltou essa parada antes no ar. Vacilo meu, a culpa é toda minha. Mas conta como que você fez bullying com a Britney Spears aí pra gente. Bullying com a Britney Spears? Eu não fiz, não. Tá, então me conta a história da Britney Spears com seu filho. Só pra saber se você tinha feito bullying. Nessa mesma viagem que eu tinha feito pra Orlando, que eu tirei essa foto com o Backstreet Boys, a gente ia no dia seguinte pra New Orleans, porque o álbum da Britney Spears ainda não tinha saído no Brasil e ela já tinha vendido 2 milhões de cópias nos Estados Unidos. Nossa. Que ela tinha acabado de sair. Ela tinha 16 anos. Velhinho, posso falar uma coisa? Desculpa te interromper mais uma vez. Imagina. Mas assim, eu sabia que você era meio assim, traficante de som nessa época. Que eu sei que você pegava os MD, os bagulhinhos, trazia pro Brasil antes da época. Não, mas já faz 20 anos. Já faz 20 anos. Esse foi do Backstreet Boys. Já caducou, velho. Pode contar. Caraca. Foi do Backstreet Boys. Foi do Backstreet Boys. Você trouxe, qual foi que você trouxe? Então, foi nessa mesma viagem. Tour. Porque a música do Backstreet Boys ia ser lançada em rádio, que era. Como é que era o nome da música? Tell Me Why, né? No Goodbye. As Long As You Love Me. As Long As... Não, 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 não é não. Não era? O refrão é... Tell Me Why... I Wanna Get Away. O Ti sabe tudo. Denunciou, tá vendo? O Ti sempre tem um que... O Ti dança. Não, mas assim, eu não vou jogar tudo... Porque eu sou fã de Backstreet Boys. O Ti dança muito. Eu também sou. Foda, velho. Os caras abrem... Eu fui no show do Def Leppard com o Motley Crue. Aí quando os caras abriram aquele monte de voz, que é foda, né, velho? Eu falei, pô, Backstreet Boys pra caralho, velho. Isso que eles são bem não, antes. Max Martin era um... Que? Eu vou sair aqui do programa e eu vou escutar Backstreet Boys depois que a gente desligar as câmeras. Não, calma, churrasco, calma. Não, play não, vai eu vou escutar Backstreet Boys e o Hélio vai cantar. As vozes do Howie D. Eu só tiro a foto. As vozes do Howie D. O Hélio vai cantar. E aí, termina essa então. Aí o que aconteceu foi o seguinte: vai. Teve aquela coletiva de imprensa que eu falei inicialmente. A gente ouviu o álbum do Backstreet Boys. E aí, quando acabou a entrevista, eu cheguei pro cara que era o representante dos Backstreet Boys, que era Jive Records, Michael Golby. E perguntei pra ele: Michael, quando a gente vai receber o CD Master para a gente poder divulgar e lançar nas rádios do Brasil? Porque a gente tinha que lançar a música junto com o mundo inteiro. Falei, então, o CD vai sair aqui na próxima semana, que não está finalizado ainda, está masterizando, vai sair de Miami, de Orlando, vai para Nova York, de Nova York vai para Londres, que é a central da Virgin, lá eles vão fazer as cópias oficiais e vão mandar pelo malote para vocês no Brasil e na América Latina. Eu falei, ué, vai chegar quando? Ah, daqui um mês. E quando é o lançamento, o Airplay mundial, o lançamento mundial? Ah, é na semana que vem. Galinho. Passou a mão no microsystem. Você é louco, meu. Passei a mão no microsystem do Michael Gordon e falei, eu queria ouvir a noite no hotel. No quarto do hotel, que a gente tava no hotel em Orlando. Eita! Eu quero ouvir essa música. Posso ouvir o álbum? Para me familiarizar mais. O Michael Golby, todo solista, falou... Era um boomboxzinho assim, ó, pequenininho. Você tá brincando, mano? O cara te entregou isso. Ele me entregou. Tinha um CD. Eu falei, Michael, me arruma uma cópia. Ele disse, não tem. Só isso aí, tá bom. E aí? Meu, eu peguei de madrugada e saí em Orlando correndo atrás de estúdio para copiar aquele CD. E ninguém queria copiar. Pau. Estúdio, peguei um táxi, não tinha Uber. Falei, você saiu de madrugada? Conheço o estúdio? Não tinha Google. Conheço o estúdio, vamos lá. O estúdio chegava no estúdio, os caras gravando. Falava, eu queria copiar esse CD. Ah, não pode. Tem copiar CD. Primeiro que nego via um brasileiro, falava, é estranho copiar um CD. Copiadora, aquelas 24 horas. Sim, sim, mano. Ninguém como copiava. Como é que é o nome desse produtor aí, cara, mesmo? O produtor do Max Martin. Max Martin. Fudido. Tem como botar legenda em inglês no programa?
Não, mas o problema não é ele, o problema é a gravadora. E aí? Enfim. Já caducou. Faz mais de 20 anos. Eu tenho uns caducaram também. Eu tava no táxi, eu tive uma ideia. Eu falei, vou fazer uma cópia analógica num MD. Porque CD player não tinha como gravar. Sim, mas sim, é um mini disc. Não é MD que vocês estão pensando, não. Não é Michael Douglas, não. Equipe emocionada lá. Era mini disc. Que a gente perde a nossa equipe. Eu fui no Walmart e falei pro taxista, que eu já virei amigo do Chicano taxista. Falei, Walmart, vamos pro Walmart. Cheguei lá, paguei acho que $1,000 num MDzinho. Nossa, $1,000 aí. Ah, meu, não lembro quanto é que era, mas era caro. Porra. Meu, MD, que tinha acabado de ser lançado nos anos 90. E dá loucura 2000. Pra caralho. Não, não, era porra. É só pra não perder a piada, comprei irmão. Um monte de que era 24 horas. Uhum. A gente tinha que sair do hotel às 5 horas da manhã pra pegar o voo pra New Orleans pra encontrar a Britney Spears. Comprei um monte de MD, fui com um cabo P2, estéreo. Saída de fone, liguei no MD analógico, eu não tinha como ouvir. Sim. E fui ali, pá, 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 copiando um monte de MD, nível 1 de ganho, nível 2, nível 3, nível 4, nível 5, do álbum inteiro. Sim. Copiei, cheguei no Brasil, aí entreguei de manhã, Michael, thank you for your boombox. Nossa senhora. Com os MD no bolso. Pá, cheguei no Brasil. Trambiqueiro. Vamos lançar. Semana que vem tá na Jovem Pan. Tá te agradecendo, Masterizamos, o Rodrigo Cassanho masterizou. Foi o Rodrigo? Masterizamos, tal. Distribuímos pra rádio, lançamos pro mundo inteiro, pro Brasil inteiro. Esse é o maior escândalo da indústria fotográfica. Igual a Europa, igual aos Estados Unidos. Escândalo nada, venderam pra caralho. Chegaram aqui, o busão, os caras conseguem andar com o busão, velho. Só teve um probleminha. A qualidade. Não. Os caras mudaram a letra da música. Puta que pariu. Quando os fãs ouvem Tell Me Why, Tell Me Why. O Max Martin, esse aí que você tá falando, ele é sueco. É, que ele até gravou aquela Boys Don't Cry da Anitta. Recentemente. É o Max Martin. Exatamente. Ele é o gênio das músicas que bomba. Ele é foda. Aí o que ele ajudou a fazer a letra e ele colocou No Goodbyes. No Goodbyes. Essa era a letra original do MD que eu copiei. Sim. Só que os caras, os meninos do Backstreet Boys, falaram pra ele. No goodbyes não faz sentido. Não faz sentido. Sem goodbye não existe. Essa frase para nós não faz sentido. Então, e aí eles... Tell Me Why. Tell Me Why. Substituíram, gravaram de novo, fizeram a master e lançaram assim. E nós, passando vergonha, lançamos o No Goodbyes. Só que quando o álbum chegou nas lojas, chegou Tell Me Why. Você tem isso guardado, cara? Não. Não puta tem. Que Mas pariu. Ó, vou falar uma coisa. A 97, a energia... Eles tocam No Goodbyes. Me leva pra um programa fazer com você na energia, que eu quero ver isso aí. Até hoje os caras têm No Goodbyes. A gente tem que acabar o programa, porque eu quero tomar uma cerveja e fazer um churrasco pro Hélio, porque eu preciso descobrir o endereço do Hélio, aonde estão essas gravações e onde estão esses baixos do Hélio, tá ligado? Aqui, ó. Então vamos tá fazer tudo o seguinte, no mesmo lugar. Então, antes dos No Goodbyes, que aqui não tem No Goodbyes, semana que vem vai ter um convidado incrível. Hélinho, eu vou deixar a história da Britney Spears, porque você vai voltar aqui. Demorou. Seja como convidado, seja com a gente na bancada. Por favor. Você demorou, vai... demorou. Vitor Clay, vem. Você tá com a gente aqui para bater a resenha junto. Bora. Não, você... Meu parceiro, por meu favor. Irmão. Obrigado, tá assim, já é meu parceiro, velho. Eu vou te abraçar. E assim, baixista pra baixista. Os baixistas se amam, pegam no pau grosso, né, velho? E eu tenho que dar aqui os últimos recados. Vamos lá. Produção tá rachando o bico, agora papo sério. Lembrando mais uma vez que os nossos parceiros, Maicolino, tá ali, ó. Bota aqui, One Help Arquitetura. Os caras, meu, deixaram essas legal camisetas. Esse negócio da One Help, hein? Lindas, ó. Olha muito só legal. Que linda a camiseta dos caras. Caiu todos os papéis. Só que segue os caras no @onehelp.me.
Acho que não tem mais nenhum ponto. A camiseta tá até defasada, que eu fiz o story e estava sem um ponto. Isso aí. Segue, tá aqui o link na descrição. A OneRap é uma solução prática. Muito legal, hein? Tem um QR Code também, né, Marcelzinho? Virginia? Tem um QR Codezinho aqui. Na tela, e, vai entrar na tela. E é muito legal, Elin, que a minha família toda é da construção civil. Meu pai é um dos poucos caras no Brasil que é doutor e tudo, que é porra de engenharia. Olha que legal. Civil, mecatrônica, mecânica, hidráulica, elétrica. Feijão conhece bem o menino Carlos Edson. E eu vivo nessa área há muito tempo. Eu cresci em obra. É, apesar de a gente estar falando de música. Cara, o OneHelp é uma solução prática. É sensacional. Legal, porque eu sei dos perrengues que é uma obra. Eu tive minha consultora, meu amigo Arthur Salton, do Vinho Salton. A gente tinha uma consultora junto. O que tu acha da gente chamar o OneHelp para reformar o nosso estúdio aqui? Eu acho que o OneHelp podia dar um tapa aqui junto com as pranchas da Surf's Up, velho. Eu também acho, cara. Então, meu, lembrando, segue lá a galera no @OneHelpME. No Instagram, e também tem a galera do Surf's Up. Olha essas pranchas. Você já pegou um delinho? Já. Então, meu, vamos juntar. Já. Os caras da Surf's Up convidaram pra gente ir pro litoral, pegar umas ondas. Vamos chamar Vitor Clay. Vamos chamar Marcão. O Léo Bonadinho, Marcão. Léo Bonadinho. As pranchas da Surf's Up aqui hoje são da Essential. Isso é que eles fizeram ali? Que coisa de louco, velho. A Essential, meu, os caras mandaram as pranchas, as camisetas, o kit. A camiseta é maravilhosa. Mano, a Surf's Up, você loca a prancha que você quer. Então, tipo, meu, o preço que você paga numa prancha, às vezes vamos fazer uma trip na praia e tal. Você não precisa. Mano, você testa várias, vai numa flying fishzinha, vai numa fã, você vai trocando, vai sentindo várias pranchas diferentes, sem ter aquela coisa de gastar o dinheiro. E aí, meu, pô, tu quer comprar uma prancha? Quer saber qual que é a tua onda dali pra pegar o mar e tal? O que você faz? Dani já vai pegar uma onda. Não. Não, tá colado. Eu não sei, mas eu tô embora, cara. A produção tava em choque. Eu tô ficando maluco, meu, eu quero ir embora. É, não, o maluco tava apresentador. E aí, porra, velho, o dinheiro que você gasta em uma prancha, você testa várias, e até pra entender qual que é a tua onda, né, velho? Que legal, velho? Mano. Legal então, demais. E a Brass Brew, que deixou o Elinho bêbado? Deixou o Dani bêbado? Nunca. E eu estou sóbrio. Claro. E a gente... Sempre. E a gente termina mais um Cola na Grade com meu irmão, meu parceiro, muito meu obrigado, mestre, meu amigo. Imagina, Elinho, mestre. Eu fiquei muito feliz de você estar aqui, velho. Obrigadão, meu. Irmão, felizão. Muito obrigado. Obrigado, Elio. Valeu, obrigado. A galera da Brass Brew tá aqui com a gente, nossa equipe maravilhosa. A dois Neguinho Produções, né, que são absurdos. Quer contratar uma parada de vídeo? Mano, os caras sabem tudo. Fazer live, fazer vídeo, fazer clipe. Manja toda a galera da But First Coffee também, que é aqui nesse espaço lindo, maravilhoso que está nos recebendo. Fica ligado. Vamos fazer um post, ó. Já tô dando tempo pros caras, sem ninguém saber. A gente vai fazer um post amanhã com todas as marcas que fazem parte desse processo, com um descritivo basiquinho e o arroba de cada um, para vocês seguirem, conhecer o trabalho, ir atrás e ter essa mesma qualidade que a gente entrega para vocês. Galera do Show Livre, do Cola na Grade, segue a gente, arroba programa Cola na Grade. Elinho, seu Instagram? Hélio Leite Cosmo, pode seguir lá, tamo juntasso. Considerações finais? Considerações, bandas novas, artistas novos que estejam precisando de orientação, manda para mim lá. A gente tem uma campanha ali, né, Marcelo? A gente coisa falar, com do Grammy. Quem quiser se inscrever no Grammy, manda material para mim, Hélio Leite Cosmo, no Instagram, que a gente está querendo fazer esse Grammy voltar a ter muitas bandas de rock autoral em língua portuguesa. É isso. Boa. Aí, galera. E semana que vem mais um convidado incrível, mais um bate-papo bacana. Estamos todos juntos. O Elinho tem mais um presentinho. A gente já te deu o presente da Surf's Up, né? Rapaz, mais? A gente já te deu muito presente. Então, tem uma Porsche ali na frente, é minha? Eu já te dou a chave. Deixa eu pegar a chave aqui pra você. Tá aqui, ó. Chave do Porsche do Elinho, porque aqui o convidado vem e ganha um Porsche. Tá bom. É mentira. Verdade, tá bom, acabou. Olha lá. Você achou que não tinha o Porsche? O Marcel começou a mentir. Tchau, gente. Galera, semana que vem estamos juntos. Agora, um... digníssimo churrasco. Vamos valeu. Lá. Beijo, valeu. Até semana obrigado, que vem. Velho. Arroba programa Cola na Grade. Valeu. Valeu.